essas últimas temporadas do Paulo Henrique consolidado no São Luís? Tenho acompanhado, e não do agora, os trabalhos que ele fez no Veranópolis, nas outras equipes, e ele também, o Paulo, ele foi se consolidando, a maturidade, a experiência, a gente vai aprendendo com os anos que vão se passando, e hoje ele é um dos principais técnicos aqui pelas campanhas, belos trabalhos que ele tá realizando, principalmente no São Luís, bem identificado, se atualizou, as equipes deles é bem montada, então tem um respeito e uma admiração pelo trabalho dele, e aproveitar a oportunidade para parabenizar, que é uma vertente dessa nova geração, um baita de um técnico, uma baita de uma pessoa. O professor vai voltar com a gente, Alex, no intervalo, até para a gente ter uma leitura, eu vou me socorrer, viu, para ver da leitura de jogo no intervalo. Mas, por enquanto, professor, como é que está a carreira como treinador, os trabalhos que você tem, vou te chamar de você, os trabalhos que você tem como treinador, são especialmente na Chapecoense, foram fora de série, tem uma história toda de acessos na Chapecoense, mas e agora, qual é a perspectiva, o que o treinador Gilmar Dalpozo está projetando para esse 2022? 2022, com muita vontade de retomar o trabalho, por uma opção minha, ano passado eu não trabalhei. São 33 anos, 20 de atleta e mais 13 como técnico. Eu fiz a minha transição no Veranópolis, terminei num ano e comecei no outro ano. Então, eu não tive tempo para parar, descansar, aproveitar um pouquinho com a família. O ano passado, eu entendia que eu precisava desse tempo, me atualizar, fiz curso na CBF, por uma opção minha. E agora, voltando com tudo. Espero que eu receba um convite aí e continuar dando sequência a esse belo trabalho que eu fiz em outras equipes aí e que eu estou preparado para esses novos desafios. E vai aparecer porque competência não falta, né? Agora, falamos no intervalo, professor. Olavo, segue com a abertura de jornada aí. Tá certo. Aí, Gilmar Dalpozo, obrigado. Olavo, era tu que estava lá em 2000? Como é que é? Era você que fez a final lá em 2000? Acredito que sim, é. Lá no Olímpico, o 3-0 de Caxias, no Centenário. E depois o 0-0 lá dentro do Olímpico, né? Segurando o pênalti. Essa nossa caminhada é longa no futebol. Olavo, eu tava atrás daquela goleira lá. Não tomou uma bolada, Bernardo? Não, eu tava atrás da placa lá. Às vezes até dormia atrás da placa. É uma proteção, não é? Tá certo. As equipes já no gramado. Alex Franço, São Luís de Renan, Lucas Carvalho, William Goiano, Rafael Goiano e Márcio Goiano. Regis, Paulinho Santos, João Vieira, Jean Dias, Juba e Gabriel. O Ipiranga de Edson, Gedeilson, Carlos Alexandre, Bispo, Diego Porfírio, Lohan, Falcão, Luiz Felipe, Eric, Rodrigo Carioca e Mateuzinho. E o São Luís com aquele uniforme que eu acho espetacular, Olavo Vieira, aquele todo branco, né? Eu acho lindo demais esse uniforme do São Luís, que os jogadores agora saudam os torcedores que aqui estão presentes. E o Ipiranga de Erechim de camisa amarela e calções e meias verdes. Muito bem descrito ali, para que a gente também tenha uma boa visão aqui. O São Luís com o seu uniforme todo de branco, e o canarinho é o canarinho, é o verde, o amarelo. Para limpeza de terrenos, contate com Motonelli, terraplenagem, patrulhamento, encascareamento, rolo compactador. Pequenas ou grandes obras precisam de Motonelli, terraplenagem. E Juiz Colmeia do Trabalho, Kedris Tegres, o torcedor pode trazer as suas manifestações através dos nossos aplicativos, os telefones, enfim, você vai fazendo a sua chamada por aí e nos informando, aqueles que se ligam já. Eu quero aqui fazer o registro de audiências qualificadas da nossa jornada. A doutora Gleci Schmidt, torcendo pelo São Luís, diz: olha, estou na torcida e quero ouvir gols aqui do nosso futebol. 3332-8888, Olavo, nosso WhatsApp, 3332-8888, mas a gente também tem live em andamento nesse momento no YouTube e no Facebook. Já tem gente interagindo lá pelo Facebook. César Blum dos Santos, mandando um abraço para os amigos da Rádio Progresso lá em Panambi, assinou como Fabrício na mensagem, né? Então está acompanhando também a jornada esportiva lá em Panambi. Começou certo. A garoa, viu? Tá certo, e começou uma garoa, e ela não é agora tão fina, tão garoa assim, não é, Alex? Exatamente, Olavo, e o São Luís ganhou o cara e coroa, e vai começar atacando para a direita das cabines de rádio. Agora sobre o Gilmar Dalpozo, como é legal, né, a gente, como diz o Olavo aí, quando a gente anda pelos caminhos do futebol, como é legal a gente fazer esses amigos, né? Gilmar Dalpozo entrou em contato conosco na terça ou quarta-feira. Fora de série, né, Alex? Entrou em contato conosco na terça ou quarta-feira para pedir para participar
da jornada, né? Pô, bacana. Eu até pensei assim, não, a gente que deveria fazer o convite, né? Mas é realmente, e o Gilmar fala assim, é claro, que também isso auxilia, né, o profissional, o caso do Gilmar, que está buscando agora um novo projeto e tal. Mas um cara com a estrada dele, campeão gaúcho, pelo Caxias, um baita de um goleiro, um baita de um profissional como atleta, e depois como treinador também, uma carreira bem consolidada, acessos na Chapecoense, clubes do Norte e tal, ele fez trabalhos muito bons, também interior de São Paulo, ele tem trabalhos muito bons, e talvez ele esteja olhando, Alex, agora aqui para o mercado interno, aqui, né, para dentro do Rio Grande do Sul, quem sabe começar assim, ó, o Ipiranga, né, um time de Série C, o próprio Brasil de Pelotas, um clube dessa de Série C, Série B, para começar um projeto é bem legal. Fica mais próximo de casa também. Também, né? Mas ele está ali em Floripa, com certeza já treinou ali o Ipiranga, ele treinou o Figueirense, treinou o Avaí. Logo em seguida, o Gilmar tem um cartaz muito grande em Santa Catarina. Trabalho que não falta, né? Aí, portanto, a bola está no centro do gramado, vamos ter o início do espetáculo, o início do jogo, a estreia do São Luís no Campeonato Gaúcho. São Luís à esquerda nas cabines de rádio, à direita está a equipe do Ipiranga. A bola vai rolar aqui no estádio Colosso da Lagoa, nesta noite de quinta-feira, 27 de janeiro de 2022. Olavo, sim. Só antes da bola rolar, só quero mandar um abraço para o pessoal da Nissan DR Sul, que é a concessionária Nissan lá de Ijuí. Pode agendar um test drive lá com os veículos, testar um veículo da Nissan Frontier com desconto de R$30 mil, é a proposta, vai lá. E a bola rola aqui no Colosso da Lagoa. A bola está rodando. Toca de bola feito aqui pelo setor de meia, quem trabalha por ali, o Juca, camisa número 10, o jogador Luiz Felipe, ele fez a abertura pelo setor direito, vai descendo em velocidade o Gideilson, ultrapassa metade do terreno, escorregou, meteu essa bola, mas ela fala nos pés de quem? Do Jean Dias, recolheu, mas deu errado, olha a chegada de bola através do jogador Luiz Felipe, bateu na bola, explodiu, ela vai ficar na linha de ataque para a equipe do Sport Clube São Luís, joga para lá, jogou para cá, vem pelo atalho, o jogador defensor da equipe do Ipiranga retarda essa bola, deixando ali para o goleiro Betson, rapidamente ele movimenta a bola rápido, buscando a jogada com Carlos Alexandre para Gideilson lá pelo setor direito, envia pelo meio, carregando boa bola para Falcão gira com a bola dominada pela extrema, movimentou aqui mais pelo lado canhoto, ultrapassa ali a jogada, deixando mais pelo setor canhoto para Bispo, pendeu a jogada, Bispo rola a bola, deixa para o companheiro Carlos Alexandre, vai calmamente o Alexandre, já está no meio do gramado, ultrapassou a linha divisória, meteu para a extrema direita, olha o perigo por lá, atenção, em cruzamento para o interior da grande área, adiantou essa bola, o Gideilson jogou pra cá, bola subiu e vai ficar no campo intermediário para o São Luís afastar com o Paulinho Santos, meteu pela cabeça na bola, o Paulinho Santos não passa por ali, o Júlio, e a bola fica então com a defesa da equipe do Canarinho, domina o time do Ipiranga no campo de defesa, o placar é fechado 0-0, instantes iniciais de partida 1:20, a bola tocada aqui no setor de canhoto, vai para a bola, o Bispo já chega na divisória de campo, chegou no campo do São Luís, vai meter aqui pelo setor de canhoto, meteu, a bola chega para o camisa meia dúzia, Diego Porfírio, vai pra lá, vai pra cá, tentou driblar, em cima até a marcação forte do Lucas Carvalho, deu combate, vai ao fundo de campo, ele vai tentar girar para a boca do gol, por baixo, estica a perna, mete a bola, vai pela liga lateral, mais uma arremessa para a equipe do Esporte Clube São Luís. É, porque o Porfírio foi o último a tocar na bola, Olavo Vieira, ele se enrolou todo com a gorduchinha, saiu com bola e tudo para a lateral, favorece a equipe ijuense, princípio do jogo 0-0, a informação para Vencal Calçados. Diga lá, Keller Stegres. Nair Rec Belmonte, acompanhando na cidade de Sarandi, o Jair Davids está em Capão da Canoa, torcendo pelo Rubro, na Bandeira, aqui na escuta em Ijuí, e a Lisiane da Silva, família dos Anjos, assistindo direto de Balneário Camboriú. Maravilha, torcedores, se liguem na emissora da Integração Regional, é o Campeonato Gaúcho, é arrancada do Esporte Clube São Luís, dentro do cenário do nosso futebol gaúcho, a bola fica no campo de defesa, quem trabalha, quem se movimenta é a equipe do Ipiranga no campo de retaguarda com Carlos Alexandre, meteu a bola pelo meio, quem fica para ali o jogador Falcão vai rolar a bola pelo setor de meia, carrega lá no setor direito, vem aqui para a esquerda, a bola é tocada, quem recolhe por ali, Luiz Felipe vai adiantar a bola, olha a marcação de todo mundo, estica a perna, mas
errado. Jogador do São Luís mete o pé na bola, mas também meteu para fora pela linha lateral de arremesso para a equipe do Ipiranga. Pode comprar quanto a instalação, não se preocupe. A nova assistência técnica está na Coifas, máquina de lavar e cooktop com mão de obra especializada. Houve uma tentativa de ataque. Paulinho Santos ganhava essa bola, mas ganhou escanteio aqui pelo setor de esquerda, Alex Fran. É, o Paulinho Santos tocou a bola para trás, para a linha de fundo, escanteio para a equipe do Ipiranga fazer a cobrança. E parece o Gedeilson lá, que vai para a cobrança, é o camisa 7. Não consigo visualizar, estou do outro lado. É, se enrolou ali o Paulinho Santos, meteu a bola para a linha de fundo, a escanteio. Prepara-se Gedeilson para fazer a cobrança aqui para o setor esquerdo. Já começa a bater aquelas palmas aqui o torcedor canarinho. Vem bola para o interior da grande área do Esporte Clube São Luís. Atenção, prepara-se Gedeilson para meter a bola para o interior da grande área. É 0-0, o placar, o tempo passa. Fechamos agora 13 minutos e 40, a bola para a boca do gol, pelo pau. Tira a zaga, afasta a zaga do São Luís para fora da grande área, voltou para o camisa meia dúzia, tentou Diego Porfírio de trivela, botou a bola, se perdeu ao fundo de campo. Pegou mal na bola, né? O Olavo Vieira, zaga afastou no primeiro momento, depois o Porfírio arriscou, isolou para a linha de fundo, tiro de meta, informação posto 15. Para receber 2022 de calçado novo na Vecal Calçados e Esportes, você encontra opções para a família toda, coleção completa de Havaianas, novidades em sandálias e chinelos adulto e infantil, confecções de tênis esportivos das melhores marcas, bolsas, carteiras e cintos em couro, linha completa de malas e artigos de viagem, Crocs originais com exclusividade é na Vecal, toda loja até 10 vezes para você pagar. Uma bola que foi enfiada aqui para o setor esquerdo por parte da equipe do Ipiranga, mas ela foi para fora pela linha de lado, arremessou para o São Luís, que já é executado, a bola fica rente ao chão, vai para cá, foi tocada novamente, é mais um arremesso um pouco adiante para o São Luís fazer a cobrança, tudo aqui no campo de defesa, uma tentativa de saída de bola que não redundou em nada, ganha mais uma lateral aqui pela direita. Central Máquinas e Ferramentas, tudo em 6 vezes sem juros, inclusive os produtos estilo que tem para venda, trituradora, forrageira, migrãos, motobombas, geradores, máquinas de cortar grama acionada e uma ampla linha de ferramentas, tudo em 6 vezes sem juros. É na Central Máquinas e Ferramentas, Avenida 21 de Abril, em frente à Relva, e também a central da construção do nosso amigo Wilson Ripp. Olha uma tentativa do São Luís na hora de tentar para a intermediária. Saiu, a bola sobrou para dominar o Gedeilson, vai a fazer a abertura, veio para a extrema direita, não sendo perigo. Atenção, chegou, vai cruzar, cruzou para a boca do gol. Aparece a zaga do São Luís e bota a bola pela linha de fundo. O contragolpe é sendo perigosíssimo da equipe do Ipiranga lá pelo setor direito, Alex. No erro do Lucas Carvalho, o Olavo Vieira tentou jogar pelo meio, deu no passe dos pés ali do seu adversário, deu o contra-ataque, a zaga tocou para trás, linha de fundo, escanteio para Ipiranga. Mateuzinho vai para fazer a cobrança do primeiro escanteio, do segundo escanteio para a equipe do Ipiranga lá pelo setor direito. Em cruzamento de bola para a boca do gol da equipe do Esporte Clube São Luís, 0-0, placar aqui, progresso, cruzamento fechado, viajou por toda a extensão da área, sai aqui pelo outro lado, pela linha de fundo. Bola perigosa, aquele chute a estilo procurante. É, o Mateuzinho bateu cruzado, Olavo Vieira, a bola passou por todo mundo, se perdeu do outro lado para a linha de fundo. Um abraço aqui para o Valmir Donato, na torcida pelo rubro ligado na RPI. Alô, Valmir Donato, estamos aqui, levando a emoção do futebol direto de Erechim. Perconte, escritório contábil, inscrito no CRCRS, sob número 4816-4816, serviços de contabilidade, escritas fiscais, folhas de pagamento, declaração de imposto de renda para empresários, profissionais, autônomos e também para produtores rurais. Entre em contato com o pessoal na 21 de abril 374. Tem uma falta para o São Luís fazer a cobrança aqui, próxima divisória de gramado. Vai para a cobrança, quem cobra por ali é o jogador camisa 4, o Rafael Goiano. A bola ficou lá pelo setor esquerdo, vai tentar ganhar por baixo na tentativa de passagem de bola. João Vieira vai de um lado para o outro, desvia, a bola vai para fora pela linha lateral. Por último, tocou no jogador do São Luís, é lateral para o Ipiranga. Ele deu falta lá, deu falta para a equipe da casa, falta cometida pelo Ariel. Pedreira Taber, uma empresa de confiança com solidez e responsabilidade com os compromissos assumidos. Pedras de todas as bitolas para construtoras ou então direto ao consumidor com transporte próprio. Pedreira Taber, presença de qualidade da obra que você imaginar. Telefone do Taber é 33-32-82-22. Olha o São Luís enfiado de bola. Chegou na hora. Uma tentativa de Jean Dias. Voltou, vai bater.
da grande área, meteu, ela passou por cima da meta do goleiro Beto e se perdeu no fundo de campo, mas na primeira o Jean Dias errou, o outro zagueiro ali tentou tirar, errou, a bola voltou para o Jean Dias e ele botou para fora. É, o Lavo Vieira, e o Ariel reclama com ele e o João Vieira também, porque o Jean Dias ele erra no primeiro momento, a bola volta para ele, ele bateu, a bola subiu, só que o João Vieira estava sozinho na direita, poderia ter uma melhor chance, o São Luís segue 0-0. Sicredi, gente que coopera, cresce, quer curtir essas férias com tranquilidade, conte como seguros do Sicredi, você pode contratar o seu seguro alto, vida ou então residencial de forma rápida e prática. Olha uma roubada de bola do São Luís, tentativa ali pelo meio, foi derrubado o jogador João Vieira. É, foi derrubado, Olavo Vieira, o Regis roubou a bola do adversário e tocou ali no jogador, seu companheiro, que é o Juba. O Juba foi calçado, o árbitro marcou. Falta para o São Luís, Erva Mate, Douradinha. Esta é a Rádio Progresso de Juiz, a emissora da integração regional na abertura do Campeonato Gaúcho. Estamos acompanhando o São Luís e Ipiranga direto aqui no estádio Colosso da Lagoa Guerechim. O tempo vai passando, chegamos a 8 minutos nesta primeira etapa, placar é fechado, 0-0. Tem uma lateral lá pelo setor direito, a equipe do Esporte, melhor do Ipiranga, já cobrado. A bola foi tocada no campo de retaguarda, vem descendo rapidamente, a bola vem da direita. Quem movimenta essa bola é Carlos Alexandre, meteu para Bispo, Bispo aqui pela ala, para Porfírio. Porfírio recorre a bola, passa sobre ela, rola lá pelo outro lado, voltou a bola, trabalhando com Carlos Alexandre. Carlos Alexandre recorre essa bola para tentar enfiar em profundidade. Ele prefere voltar pelo meio, carrega, busca a jogada com Lohan. Lohan fez a abertura aqui pelo setor canhoto, busca Bispo. Bispo ultrapassa metade do terreno, vai evoluindo a equipe do Bipiranga de Erechim, estica a perna, meteu pela canhota. Não dominou, é, não conseguiu pegar bem nessa bola aqui e ela foi para fora. É, foi para fora, Olavo. Olha onde é que está o goleiro do Ipiranga. Foi mais ou menos assim que o Xuxa fez contra o Juventude ano passado, né? É, tá pedindo para levar um chute lá do meio da rua, né? É, pede. Agora, Center Malma, distribuidor das rações Cotribá, elaboradas para atender os requisitos nutricionais de diferentes rebanhos, matéria-prima de alta qualidade, permite que os animais expressem ao máximo seu potencial produtivo. Rações Cotribá, Agro Center Malma de Ajuricaba. Olha uma tentativa do Ipiranga, a bola veio pelo meio, meteu no fundo de campo, lá vem a jogada com ele que cruzou, afasta a defesa do São Luís. Olha o perigo, que bola, foi cruzada no interior da pequena área, e por pouco, muito pouco, o Ipiranga não marca o primeiro, Alex. É, Olavo Vieira, o São Luís está deixando demais o Ipiranga chegar no campo ofensivo, né? O cruzamento foi efetuado, a zaga do São Luís conseguiu se antecipar, a zaga afastou e na sequência não deu nada, tem jogador do São Luís caído, vai ser atendido agora, segue 0-0 a informação para o posto 15. Foi o Lucas Carvalho que está caído lá, uma chegada do camisa 9 do Ipiranga, ele chegou totalmente atrasado. Pegou só o Lucas Carvalho que estava afastando a jogada. É, São Luís ainda não encontrou o jogo, né? O Ipiranga tem o domínio das ações. O Ipiranga tem liberdade, tem espaço para conseguir criar situações de problema para o São Luís nesse momento. São Luís precisa ter mais vontade ofensiva, precisa ter mais mecânica ofensiva. Nesse momento só assiste o Ipiranga jogar. Você ligado no futebol da Progresso de Juiz, agora de você se ligar conosco no tempo e no placar do futebol. Os titulares do esporte, Rádio Progresso. 11 minutos desta primeira etapa aqui no estádio Colosso da Lagoa Guerechim. O São Luís vai empatando com o Ipiranga em 0-0. Eliminatória Sul-Americana, os times voltando a campo, Equador e Brasil. Brasil vence pelo placar de 1-0, gol marcado pelo Casimiro no primeiro tempo. Tem bola rolando lá no Paranaense. 13 minutos para Cianorte e Rio Branco. Por enquanto o placar é 0-0. O goleiro Renan, do São Luís, despacha a bola para o campo de ataque, vai tentando chegar na meia-lua da grande área, quem chega por lá, e vai afastar a zaga, tira a zaga do Ipiranga através de Ubinão, do jogador, o Carlos Alexandre, abriu essa bola pelo meio, vai sobrar para Falcão, Falcão estende a jogada, buscava uma jogada em profundidade com o Rodrigo Carioca, olha a bola, vem chegando aqui para Eric, recorreu na esquerda da grande área, vai para cá, meteu na tabelinha para Eric, não passa, vai tentar, bateu! Mateuzinho meteu a bola, bateu na barra, quica na frente do goleiro e a zaga do São Luís recua, salva o goleiro Renan, depois dessa bola deu um tiro, um passo na barra superior e não entrou. Olavo Vieira, que jogada espetacular do Ipiranga de Erechim, até que sobrou para o Mateuzinho de frente para o crime, ele deu um pataço, a bola explodiu no travessão, o assistente, eu fiquei olhando, Olavo Vieira, ele não correu. Por isso, o Renan Rocha depois fez a defesa. Se safa o São Luís. Olha, Alessandro, por pouco, muito pouco, o São Luís não leva. No cruzamento, Jean Dias vai marcar, atenção, atirou.
jogador aqui no Colosso da Lagoa. E agora, quer mais? São Luís, 1 a 0! E que é o futebol! Quem não faz, leva. O Ipiranga era melhor em campo, o São Luís só se defendia, tinha pouca articulação ofensiva, mas na primeira jogada, e até ia me preparar para dizer, quem sabe essa paulada na trave não tenha acordado o São Luís, e não poderia ter sido melhor. O ataque bem construído pelo setor esquerdo, Jean Dias, que se mexe bastante, tenta alguma coisa na parte ofensiva, teve muita qualidade, teve muita tranquilidade para tirar e fazer o 1-0 para o São Luís. Não é merecido, mas quem é que diz que futebol tem merecimento quando a bola está na rede, né? Então o São Luís vence por 1-0, melhor impossível. É o primeiro gol do São Luís, o primeiro do Jean Dias no Campeonato Gaúcho. O São Luís está entre os três times que começaram o campeonato com vitória nos jogos realizados até o momento. Inter, Grêmio e São Luís com 3 pontos na primeira rodada. Aí, portanto, o São Luís na frente. 1-0, gol de Jean Dias. Vamos chegando agora a 14 minutos. Uma lateral na bola, sim, cabinha aqui pelo setor canhoto. Lá vai tentar o Ipiranga agora empatar o jogo. Jogou para a esquina da grande área. A bola vai sobrar meio pelo corredor central. Vai ficar, então, a ser trabalhada ali com o Regis. Olha a marcação, rolou para lá, para cá, mas perdeu a bola. Ganhou novamente o Porfírio. Vai trabalhando para a equipe do Ipiranga. Chega ali no fundo. Quem rouba ali à frente é Lucas Carvalho. Sai com bola e tudo pela liga lateral. Ele vai dar uma arremesso aqui próximo ao fundo de campo para o time do Ipiranga. É lateral para o Ipiranga. Já cobrado. Já cobrada, a bola foi jogada, vamos ver, ela foi desviada, vai pela linha de fundo, agora determina o que? O escanteio. Escanteio para o Ipiranga, lá vou ver, o Ipiranga está no prejuízo, vai perdendo por 1-0, e o Alessandro deve recordar, né, a pré-temporada do Jean Dias visando a divisão de acesso não foi boa, e ele foi um dos principais artilheiros da equipe naquela competição. Atenção para a cobrança do escanteio para a equipe do Ipiranga. É bola tocada aqui pelo setor esquerdo. Vai levantada para o interior da grande área do São Luís. São Luís vai vencendo para 1-0. Está ótimo, mas tem que ficar muito mais ótimo ainda, porque tem que segurar o resultado. Somar 3 pontos fora de casa. É um ótimo resultado. Atenção para a cobrança do escanteio. Meteu o primeiro pau. Tira a bola dali. Afasta a zaga do São Luís. A bola vai para fora. Linha lateral, mas ele enfiava buscando alguém na chegada ali para parar essa bola do Ipiranga. É, aí a zaga conseguiu afastar. Lateral para a equipe do Ipiranga, 1-0 para o Rubra. Informação para Vencal Calçados. Antes do final do jogo, estaremos escolhendo o craque para Sabor da Serra, Pizzaria, Farmácia Diana e Lechecler. Tudo isso com vocês se ligando. Diga. É, a torcida, e principalmente aqui os jogadores, comissão técnica do Ipiranga, reclamam que a bola poderia ter entrado no chute do Mateuzinho. É aquele famoso lance de se conferir na imagem, né? Porque foi um chute muito forte. Não tive certeza, eu acho que não entrou. Mas é o lance que é aquele que faltaria o VAR para fazer uma checagem. De qualquer forma, foi um descuido do Ipiranga depois pelo setor direito, né? Apareceu livre por ali o Ariel para deixar o Jean Dias pifado, né? É verdade, foi um lance muito rápido também. O Ipiranga não esperava essa reação do Esporte Clube São Luís. Daí o primeiro gol da equipe rubra. O posto 15 de novembro dispõe da troca de bola para seu veículo e caminhão. Além disso, você ganha um brinde especial na realização da troca. Vá para o posto 15 de novembro, sempre pronto para lhe atender. Posto 15 RS155 no Distrito de Santana. Saída para o Distrito de Santana. A bola vai sendo tocada ali pelo meio de gramado. Ela sobra aqui atrás, então, para o Ipiranga trabalhar com o jogador Bispo. Bispo joga a bola aqui pela canhota. Quem se apresenta, quem trabalha, Luiz Felipe. Luiz Felipe passa o pé sobre ela, volta a bola, busca Falcão ali pelo meio de gramado. Na grande roda gigante de campo, ele vai evoluindo como ela. Pode abrir pelo setor direito, é o que faz. Chamou ali o zagueiro. Quem busca jogo atrás ali é Carlos Alexandre. Já avança, está no campo do São Luís. Abriu pelo extremo direito, vai movimentar essa bola, vai buscando uma jogada. Tem lá o Mateuzinho, joga, trabalha, inverteu a jogada, abriu aqui pela canhota. A bola se oferece para Luiz Felipe. Luiz Felipe carrega pelo meio, olha a bola tocada
chegada aqui na canhota, vem o Porfírio, Porfírio vai jogar a bola no interior da grande área, ele é habilidoso, vem de um lado para o outro, preferiu retardar, retardou a bola, deixando atrás ali para Bispo, Bispo de perna canhota, abriu aqui para a esquerda para Eric, Eric aprofundou, trabalhou, vai cruzamento de bola por baixo, tentou Luiz Felipe, não passou, voltou para o Eric, recolheu o Eric, mais atrás ali, espera a jogada, vamos ver, ele prefere conduzir um pouco adiante, trabalha, enfia adiante com o jogador Porfírio, voltou para o Eric, ele, Eric com a bola sendo trabalhada, deixando para Bispo, Bispo inverte o jogo lá pelo outro lado, faz abertura, pode meter a bola em profundidade, vamos ver, o time do Ipiranga ainda com alguma dificuldade, o São Luís vai fechando os espaços, isso é importante, a bola foi enfiada na esquerda, boa bola para o Porfírio, vai ingressar na impedido. Área, mas o árbitro marcou impedimento. Impedimento, Olavo Vieira, a jogada que veio da direita para a esquerda, e aí o assistente lá do outro lado, lá na bandeirinha de escanteio, assinalou o impedimento, favorecendo a equipe do São Luís, que vai vencendo por 1-0, Ouro e Prata. Sim, Alessandro. Olá, o São Luís precisa, Paulo Henrique, obviamente, né, precisa entender como parar esses dois atletas que fazem uma movimentação muito interessante no ataque, o Mateuzinho e o Eric. São os donos do setor ofensivo do Ipiranga. O São Luís está em dificuldade de encontrar eles na marcação. São rápidos, são leves. Aliás, o Ipiranga tem uma equipe muito leve, né? Uma equipe olha difícil lá, de encontrar Alessandro, na marcação. O Ariel meteu uma bola para Juba, vem cruzamento, viajou essa bola para Jandis, recorreu, vai para lá, vai para cá, pedalou, trocou de pé, meteu. O goleiro espalmou o goleiro. Tirou, voltou uma bola novamente para Lucas Carvalho, vai fazer o cruzamento, bate nas costas do adversário, volta para Lucas, para Jandis. Sassarico para lá para cá, profundo trabalho na hora. Não passou a bola, não passa essa bola, e aí o Lucas Carvalho ficou à espera dela. Melhor então para o Ipiranga, que sai para o contragolpe. A bola colocada para a Carioca, trabalhou, meteu em profundidade para o Eric, corre, corre o Eric, não acha a bola, se perde, mas tem jogador do Ipiranga caído. É, deu falta, Olavo Vieira, na origem da jogada. A falta favorece a equipe do Ipiranga, Derechim já no campo ofensivo. Jean Dias a fim de jogo, hein, Olavo? Dominou a bola pela direita com a perna esquerda, ajeitou para a canhota e deu tirambaço. O goleiro fez grande defesa, quase o segundo do São Luís. É, se tem o Ipiranga, alguns abraço. Jogadores ali com habilidades e perigosos, o Jean Dias hoje está incomodando uma barbaridade o campo de defesa da equipe do Ipiranga. E demonstra dificuldade na marcação, Ipiranga, né? Ipiranga, quando o São Luís consegue trocar passes, chega na frente do gol. É verdade. Vamos lá, meu caro Kéder Esteves, vamos abraçando o torcedor. Aqui ainda na nossa live no Facebook, Cristiano Gabriel Ramos diz que está na escuta, Renato Maria acompanhando em Joinville, a Suzy Ribeiro está na escuta lá em Panambi, Edith Sibulinski está na escuta no bairro Erval em Ijuí, Paulo André Carlsberg, nosso amigo de sempre, aí sempre acompanhando a Rádio Progresso assim que ela começa a transmitir, a Ana Caroline Corbe em Eugênio de Castro, Joanita Nito, não afina São Luís, vamos ganhar, diz ela, o Juliano Portela da Silva, comemorando o gol, acompanhando também o Elemar Heller e a Michelle Eduardo, para cima dele, São Luís, vamos levar essa. Maravilha! E o Sandro Schneider está dizendo que você é fera, Olavo Vieira. Maravilha, grande Sandrão. Sandrão mora no coração da gente. Ele e o Marcos Eberle, esse lado é Augusto Pestana. Como dizer o óbvio, né? É. São gente demais de bacana. Sol, calor, verão, e você vai ficar na cidade? Vá para o litoral como a Ouro e Prata. Viaje com para Florianópolis, Itapema, Balneário Camburu, Santa Catarina, no Rio Grande do Sul tem Tramandaí, Imbé, Capão da Canoa, Arroio do Sal e Torres. Isso e tudo mais é como a Ouro e Prata. Ouro e Prata, ouroeprata.com. Olha a bola como Ipiranga, a bola foi colocada para a Falcão, recolheu, vai girar, meteu para o banco do gol. Lance de perigo, no fundo de campo, lá, cruzamento é fechado. Afasta a zaga do São Luís e dá-lhe contra-golpe. Olha a bola que corre pelo setor esquerdo. Vem movimentando a equipe do São Luís. A bola vai se oferecendo para o Mariel. Estendeu a jogada, meteu em profundidade para o Juba. A bola para no goleiro Edson, que tranquiliza. Porque não veio direto ao Juba. Essa bola passou ao seu lado e foi lá no goleiro. Mas ia acontecendo um contra-golpe com extremo perigo mais uma vez contra o Ipiranga. A transição do São Luís muito rápida, né, Olavo Vieira? O Ariel fez certo, só que ele jogou muito forte até onde estava o Juba. E aí o sofreu ali, se ofereceu para o goleiro que fez a defesa. 1-0, retífica Ripner. Esta é a Rádio Progresso de Juí, a emissora da integração regional. A bola colocada no setor esquerdo. Tenta descer o Ipiranga, mas fecha as portas ali. A defesa do São Luís e a bola vai pela linha lateral. Por último, no jogador da equipe do Ipiranga. O arremesso é para a equipe rubra. Chimarrão, o símbolo da hospitalidade e da amizade, se prepara com erva mate douradinha. Em suas versões tradicional, nativo, embalada a vácuo. Douradinha, presente no dia a dia do povo gaúcho. E nós vamos dar um tempo para a bola, torcedor. Você se liga e confere. Tempo e placar no futebol.
Alô, Robertson, 22 minutos desta etapa inicial aqui no Colosso da Lagoa Guerichim. Um para o São Luís, gol de Jean Dias a 12 minutos, Keller. Às 21h30, Olavo, no Campeonato Gaúcho, vai ter São José contra Guarani de Bagé lá no Chico Noveleto e vai ter um pênalti agora a ser cobrado pela seleção brasileira. Não, pela seleção do Equador, pode empatar contra o Brasil agora 1-1 nas eliminatórias. Ok, reforma de motores é assunto para retífica Reptar, uma das mais conceituadas do ramo de retífica e peças para motores. Rumo da chácara, CB51. Olha a bola aberta pelo setor direito de ataque. Lá vem o time do Ipiranga. Lá vem o Falcão para fazer o cruzamento. Cruzou forte, a bola foi forte demais. Acabou se perdendo o fundo de campo. É apenas o tiro de meta para o goleiro Renan. Pegou muito mal na bola, né, Olavo Vieira? Direto para a linha de fundo, o tiro de meta. Um abraço aqui para a Giovana da Rosa e também para o Joel Richter, ambos em Injuí. Embarque com a Medianeira, lembre-se, dê a preferência para a vida, se beber não dirige, ande de ônibus, é prático, é seguro e ecológico. Medianeira Transporte, nosso destino é você. O goleiro Renan despacha a bola para a divisória de gramado, sobe lá em cima o Regis, mete a cabeça na bola, desvia, ela vai para fora pela liga lateral, de arremesso com o Ipiranga, cobra com certa rapidez, já movimentou a bola o Porfírio, já carregou, a bola veio para Bispo, Bispo lá para o Carlos Alexandre. Carlos Alexandre pode colocar a bola para Gideilson, ele para, pensa, gira, passa sobre a bola, agora sim, na divisão zona de campo, inverte, lá do setor direito aqui pelo setor de meia esquerda, a bola de Bispo, Bispo na roda gigante, vai evoluindo, vai carregando para a representação da equipe aqui de Erechim. A abertura de bola é feita, vamos ver, tem o Diego Porfírio, vai na bola, rolou para lá para cá, São Luís desarma, o ataque da equipe do Ipiranga, olha o Jean Dias em alta velocidade, acossado por dois jogadores do Ipiranga, adiantou demais essa bola, saiu aqui o goleiro do Ipiranga para ficar de posse dela. Ele estava sozinho na jogada, o Jean Dias, e tinha três a marcá-lo, né, Olavo Vieira, ele jogou na frente para não oferecer nenhum perigo e o Ipiranga volta. 24 minutos do primeiro tempo. 1-0 para o São Luís. A bola foi jogada aqui pelo setor canhoto. Corre em alta velocidade. O Paulinho lá Santos manda um giga tempo na bola, vai para fora, sim. Olha, o público no Campeonato Gaúcho tem sido irrisório, viu? E não é diferente aqui no Estádio Colosso da Lagoa. Muito pequeno público no estádio hoje. É, e o pessoal tá quase todo ele no pavilhão. Olha lá o perigo! Eric entrava ali adentro no time do Ipiranga, defesa do São Luís cutucou essa bola e meteu para a linha de fundo. É, o Ipiranga tentando o gol de empate, né, Olavo Vieira? Jogada ali do Eric pelo lado esquerdo, veio a defesa do São Luís por baixo, jogou para trás, linha de fundo, é novo escanteio pro time da casa. São Luís vai vencendo 1-0, a informação para Perconte, escritório contábil. Prepara-se a Gideilson para fazer a cobrança de mais de um escanteio para a equipe do Ipiranga. O São Luís vai vencendo por 1-0, ajeita ao lado, aqui tem o Falcão para pedir essa bola, rolou para o Falcão, recolheu, adianta a bola, meteu na esquina da grande área, olha lá, a bola de perigo, vai movimentando o Mateuzinho, Mateuzinho jogou para cá, para lá, ela botou para o Eric, tem dois do São Luís sobre ele, sai com a bola em tudo pela liga lateral de arremesso de mão, não chegou a sair, segundo ali o Bandeira. É, mas tive a impressão aí que havia saído essa bola. Ela vai sobrar então ali pelo meio de gramado para o time do Ipiranga, armar outra jogada. Ela volta um pouco mais atrás ali pelo meio, carrega Lohan prende, volta a bola ali pelo outro lado. É a movimentação do time do Ipiranga que vai perdendo por 1-0. A bola pega no peito, no Bispo, recolhe Bispo de perna, canhota, ele adianta um pouco mais, chamou no jogo, bota a jogar o Luiz Felipe, estendeu aqui pela carta, bola o Eric, recolhe o Eric, vai cruzar para o interior da área, meteu, achou uma brecha na hora de tentar a conclusão por ali, o Rodrigo Carioca não chega na bola, sim? No jogo do Brasil contra o Equador, tinha pênalti para o Equador, de novo o árbitro foi pro VAR, olhou a imagem e cancelou o pênalti, segue Brasil 1-0. Olha aí, o Brasil tá levando todas aí no VAR. Cargas de terra, liberador para deixar o terreno parelho, chapa para bater cascalho, o famoso pé de cardeiro. E mais uma Tonelli, uma empresa licenciada para o descarte. O Tonelli conosco no futebol da Progresso. São Luís fazendo uma serva em cima do Ipiranga, aqui em Erechim. Olha a bola jogada ali pelo corredor central. A desmancha a carga, a defesa da equipe do São Luís. Tenta brigar pela posse de bola. Olha o lance de fora da grande área. Arrisca, meteu a bola de fora na área. Tinha uma impressão aí, foi o Luiz Felipe. Também tive a mesma impressão, Olavo Vieira, na tabela ali com o jogador da equipe do Ipiranga, ele recebeu e bateu, a bola subiu, se perdeu linha de fundo, 1-0 para o São Luís, o técnico Paulo Henrique Marques vai consultar alguma coisa no banco de reservas. Sim, vamos abraçando, torcedor! Abraço para o Silvio Dunk, também para o Michael Razia, para o Orlando Portolã de Lajeado, Silvio Iap dizendo vamos São Luís, Adriel Oliveira no bairro Tancredo Neves, o José dizendo que o Sandro é puxa-saco do Olavo, Valdir Blatt de Santo Augusto junto com o Rubro, a Rose Pereira, vamos lá São Luís, o Daldo Kerber, estou ouvindo a RPI assistindo, parabéns pela transmissão, César Winter de Melo, dali São Luís lá em Foz do Iguaçu e Ivo Mar Treter, dali São Luís.
Que maravilha, que maravilha. Se é puxa-saco, não é, não importa. O importante é que você esteja conosco. Esse é o nosso futebol. Alegria maior de estarmos sempre ligados e interligados. São Luís vai vencendo, vai batendo o Ipiranga direitinho aqui no Colosso da Lagoa. 27 minutos e meio desta primeira etapa. Olha o Ipiranga, a bola foi colocada aqui pela canta, meteu o Porfírio, buscou o fundo de campo, quem chega por lá, vamos ver. É Luís Felipe, corre, corre, mas termina o campo e a bola vai pela linha de fundo, ele vai dar lateral. Deu lateral para o Ipiranga lá. A Inova Assistência Técnica vende peças para térmica, Invicta e Termolar, copos para liquidificador, peças para aspirador de pó e também muitos outros itens. Inova Assistência Técnica na Rua 13 de Maio, em Juiz. A lateral já foi cobrada para o time do Ipiranga, a bola fica atrás ali para Alexandre. Alexandre carrega para Falcão, tudo aqui na roda gigante de campo. Deixou o Alexandre para o goleiro. O goleiro vai lá no campo intermediário, o goleiro Betson. Ele já faz a abertura da jogada, abriu para Bispo, Bispo para o Alexandre. Vai trocando passo, o sistema defensivo da equipe do Ipiranga aqui em Erechim. No estádio Colosso da Lagoa, que já recebe a iluminação e também tem uma fina garoa, uma fina chuva. A bola foi colocada aqui pelo setor esquerdo. Quem recolhe é o Eric. Recolhe essa bola, vai fazer o cruzamento para o interior da área, vai balançando na frente do jogador do São Luís, prefere cutucar pelo meio, é o que faz, voltou atrás ali. A defesa vai trabalhar, vai evoluindo, chega Bispo, já estendeu o lance, abriu uma brecha, é perigo por ali, tentava passar e não passou por ali o jogador Luís Felipe. O São Luís vai armar o contra-golpe com o Jean Dias. O desvio, mas tem a falta próxima divisória de gramado. E foi atingido ali com certa força. E é para cartão, né, Olavo? Sim, tem claro. Tem que apresentar o cartão para o jogador do Ipiranga, que foi só nas pernas do Jean Dias. Falta para o São Luís. 1-0 para o Rubro, vai vencendo. É, o bom é que o jogador de São Luís ninguém reclamou, né, Olavo? Mas merecia o cartão ali. O Luís Felipe segue 1-0, Central da Construção. Antes do final do jogo, estaremos, é claro, também escolhendo o craque do jogo para Sabor da Serra, Pizzaria, Farmácia Diana, né? Schecter, 74 anos, cuidando da sua visão. Olha a bola colocada lá pelo setor esquerdo para tentar o São Luís chegar na boca do gol. São Luís fez o gol e deu uma segurada aí atrás, hein, Alessandro? Olá, faz uma grande partida, por exemplo, o Jean Dias, né? A gente até comentou que ele não apareceu tanto nos amistosos, mas hoje é o principal jogador do São Luís nesse momento, é o Jean Dias. Um desafogo o tempo inteiro aqui pelo setor direito. Por outro lado, até conversava com um torcedor aqui, se queixava que o Ipiranga tem uma vocação muito ofensiva. É uma equipe que tem dificuldade para se estruturar defensivamente, é o que a gente está visto. Olha, tem lá. Tem visto na partida. São Luís tem que aproveitar esse momento ofensivo para superar um time que é muito leve, um time que tem troca de passe rápido, o caso do Ipiranga, por isso complica o São Luís quando tem a bola, mas sem a bola o Ipiranga tem dificuldade. É, e quase agora o Ipiranga entrou na área dentro, mas a zaga do São Luís salvou, a bola volta com o time aqui de Erechim, trabalhando essa bola, vai jogar o Eric, está lá pra cá, tentou a movimentação de bola, era o jogador Rodrigo Carioca. Deu falta, sim. Deu falta pro Ipiranga, Olavo, é uma falta boa para alçar na área. É uma falta aqui da meia esquerda, ela fica o quê? Uns 10 metros ali do bico da área, é aqui pro lado canhoto, claro que leva perigo para a meta do goleiro, o Renan da equipe do Esporte Clube São Luís. Chegamos agora a 30 minutos desta etapa inicial, é a Rádio Progresso de Juí, direto aqui do estádio Colosso da Lagoa Guerechim. Vamos ver, toma posição, 2, 3 jogadores ali, agora ficam apenas 2 para fazer a cobrança, para executar a batida na bola. O São Luís vai tomando providências ali com uma barreira de apenas 2 homens. Vamos ver, tá ali o Gedeilson, ele cobra escanteios, ele vai para a falta, afinal de contas é o homem para cobrar essas faltas aí de bola parada. Vai tomando posição, atenção, pode rolar ali o jogador que chega ao lado, mas o Gedeilson olha todo mundo, agora o árbitro também, a movimentação no interior da área, vem cruzamento para a boca do gol, cobrou para o canto, agarra com firmeza o goleiro Renan. É, Olavo Vieira bateu bem o Gedeilson, o Renan foi lá em cima, fez a defesa, 1-0 para o São Luís, o gol foi do Jean Dias logo aos 12 minutos do primeiro tempo. A informação é para Le Schecler. E nós vamos dar um tempo para a bola, torcedor. Você se liga e confere conosco o tempo e placar no futebol. Os titulares do esporte. Rádio Progresso. Chegamos agora a 31 minutos desta primeira etapa. 1 para o São Luís, o gol foi de Jean Dias a 12 minutos. Segue nas eliminatórias sul-americanas, agora 20 do segundo tempo, o Brasil vence o Equador pelo placar de 1-0, um abraço aqui para Lisete Foleto Dalmas, acompanhando na nossa live no Facebook, Paulo Portela, boa noite a todos aqui de Caxias do Sul, vamos torcendo para o São Luís.
Central Máquinas e Ferramentas, tudo em 6 vezes sem juros, inclusive os produtos estilo. Tem para venda, trituradora, forrageiro, migrãos, motobombas, geradores, máquinas de cortar grama tracionada e uma ampla linha de ferramentas, tudo em 6 vezes sem juros. Central Máquinas e Ferramentas, na 21 de abril. Olha a bola que fica ali para o setor divisório de campo, para a equipe do Ipiranga. Partir para o campo de ataque, tentou girar, girou. O jogador camisa 10, Luiz Felipe, foi derrubado. Derrubado e a falta é já executada por parte do time do Ipiranga, que tem pressa. Bola do camisa 5. O Lohan já fez a abertura pelo outro lado, inverte o lance, carregando, deixando para o Alexandre. Chegou na divisória, trabalha para o domínio do jogador. Camisa número 8. É o Falcão. Deixa atrás, trabalhando e evoluindo calmamente agora, porque vê que está todo mundo marcado, tem dificuldades. O jogador Alexandre fez a abertura, meteu pela direita. A bola vai se oferecer lá para o jogador Mateuzinho. Pode rolar. Falcão recorre essa bola. Olha a marcação. Chega aqui onde está Bispo, no grande círculo do gramado. Com dificuldades, vai meter pelo corredor central. Trabalha na entrada da grande área. Olha o Mateuzinho, ganhou, vai bater, bateu pro gol. Para o Mateuzinho, fez o giro e bateu o cruzado. A bola passou à direita do Renan Rocha. Se safa o São Luís de novo, a informação para a Sicredi. E aí não dá para brincar por ali, Alessandro. Não dá mesmo, Olavo. É sempre por ali, sempre com o Mateuzinho, sempre com o Eric. O Rodrigo Carioca é bom, o jogador é um centroavante. Nenhum deles é um atacante de posicionamento. São todos eles movediços, rápidos, habilidosos. Quando tem a bola, é difícil para o São Luís. Mas quando o São Luís faz o jogo, o Ipiranga não consegue encaixar a marcação. Então, essa parte, o São Luís precisa ter um pouco mais a bola no seu controle para conseguir criar, vai criar problema com certeza para o Ipiranga. Porque é um time muito, muito leve. Os três meias do Ipiranga, tanto o Lohan, o camisa 8, o Falcão, o camisa 10, o Rodrigo, são todos jogadores muito leves, jogadores de muita movimentação, habilidade, mas tem dificuldade na marcação. E aí é que o São Luís pode crescer na partida. Fez o seu gol assim. E agora levou ali uma chegada na altura do rosto ali o Lucas Carvalho, quando se mandava pelo setor direito, e o jogador do Ipiranga ganhou o cartão amarelo. O Porfírio, Olavo Vieira, Diego Porfírio, foi só no rosto do jogador do São Luís, e aí o árbitro da partida assinalou o cartão amarelo para ele. O Lucas Carvalho estava saindo no fundo, né, Olavo? 1-0 para o Rubro, a informação é para Citicar Aluguel. Perconte, escritório contábil inscrito no CRC-RS sob número 4.816. Serviços de contabilidade, escritas fiscais e folhas de pagamentos, declaração de imposto de renda para empresários. É com Perconte, escritório contábil, na 21 de abril, no 374. A falta vai ser cobrada por parte da equipe do Esporte Clube São Luís, que vai vencendo o Ipiranga por 1-0. Atenção, vem cruzamento de bola para o interior da grande área. Paulinho Santos tomou posição para meter essa bola para a boca do gol. Vem cruzamento, agora sim vai receber autorização, ainda não, agora autorizado, é o Jean Dias que compra a bola. Ligou rápido, aí tentaram buscar a linha de frente, olha lá o São Luís, aí o Matãozinho agora foi derrubado na passada da bola, o jogador do São Luís acabou trancando ali, ele foi derrubado ao solo. Márcio Goiano que recebe cartão amarelo. O Fábio Augusto diz o seguinte: que jogo é isso? Estou ligado aqui na Progresso, narração, leve emoção, baita cobertura do jogo, segurar esse resultado, Fábio Augusto. Maravilha, esse torcedor merece o nosso carinho, o nosso respeito, obrigado sabe, pela sintonia, sim? E sabe o que o torcedor merece, Olavo? E? Merece um desconto lá da Citicar Aluguel de Carros. Quem usar o cupom de desconto, Progresso, atenção, quem usar o cupom de desconto Progresso no site da Citicar Aluguel vai ganhar um desconto todo especial na locação de veículo. Pode ser locação por semana, por dia, por mês, enfim, é uma comodidade. É só entrar lá em www.citicaraluguel.com.br. Olha o perigo, atenção, chegou! Com certo perigo, a bola aberta para Eric, recolheu para o setor direito, meteu para Falcão, vai bater, atenção, atirou para o canto.
um time que tenha na qualidade principal do seu futebol a troca de passe, um time que não gosta de ser atacado, mas com a bola fica muito à vontade, é um time muito ofensivo. O São Luís não conseguiu ter como precisaria a posse de bola. É claro que tem o adversário do outro lado, mas esse foi o grande pecado, é isso que levou o gol de empate do Ipiranga. O Ipiranga, quando tem a bola, tem qualidade, e nesse momento, um volante, caso do Falcão, tirou da marcação e colocou com qualidade no canto do goleiro do São Luís. 1-1 é um placar justo, para ser sincero. Primeiro gol que o São Luís leva no campeonato, primeiro gol que o Ipiranga marca na competição, as duas equipes com um ponto, o São Luís em quarto e o Ipiranga em sexto. É, e agora ficou um pouco mais complicado para a equipe do São Luís, tem que começar novamente tudo lá de trás, tem que buscar esse segundo gol para pelo menos marcar 3 pontos fora de casa. Vinha bem, mas tinha pressão do time do Ipiranga, e volta o Ipiranga lá pelo setor de meio, a bola fica na roda gigante de campo, essa abertura, abriu essa bola, busca a jogada com o Bispo carregando, a bola com o Luiz Felipe estende a bola pelo corredor central, busca a jogada com o Carioca, jogou para lá, é o Mateuzinho do lance, chega por baixo, não consegue dar sequência na jogada, porque Lucas Carvalho desmancha a carga do Ipiranga e já mete para Jean Dias, se chega a perigo, atenção, ele vai contra 2, pode meter no cruzamento, cortou para dentro, trocou de pé, meteu. É, ele poderia cruzar, né, Olavo Vieira, o João Vieira, o Ariel e o Juba estavam no interior da grande área, preferiu arremate, isolou, linha de fundo, 1-1 a informação para a Sicredi. Pedreira Tabre, uma empresa de confiança com solidez e responsabilidade com os compromissos assumidos, é como Tabre, Alessandro. Eu sinto falta do jogo de meio campo do São Luís, né, a bola do São Luís só sai pelo setor direito com o Lucas Carvalho e o Jean Dias. Pouco a gente fala, pouco tu citou, Olavo, até agora, e até porque eles não participaram do jogo, os três volantes. E a bola não chega aí com qualidade no Ariel, que fez a jogada do gol, o Ariel, mas depois disso sumiu da partida. Então, falta para o São Luís um jogo de meio campo. O João Vieira não participa, o Paulinho Santos pouco pega na bola, o Regis não consegue dar saída de jogo. Está complicado esse momento do São Luís. É, o meio campo do São Luís. Abraço. Que está bastante apagado. Vamos abraçando, Keller! Chegando no nosso WhatsApp, 33328888. Boa noite, aqui é o Daniel, somos vizinho do senhor Olavo. Também estão lá com o pai, o senhor João, a mãe, dona Sônia, o irmão Juliano, o sobrinho Felipe, escutando a Rádio Progresso. Também um abraço aqui para Rosane Santos, acompanhando o São Luís, e lá em Veranópolis, o José Bertolo mandou mensagem no nosso Facebook. Maravilha, é, meus vizinhos, alô, seu João, dona Sônia, a toda essa família bacana aí que a gente tem como vizinhos, como acompanhantes. E lá na minha casa, Alessandro Reck, tá o Valdomiro Maicá e a dona Carmen, né, o Valdomiro, que é o mano da dona Shirley. Mas né? Que tal, um abraço. É, tá lá, deve tocar uma gaita quando sair o gol aqui quando sair o gol do São Luís, deve começar o banho do Sapucaí. Ô Alex, escapou um amarelo aqui para Ipiranga, hein? É, eu acho que escapou sim. Faltou, né, critério, porque aquela falta que matou contra-ataque do São Luís com o Márcio Goiano foi amarelo. Essa daí para o Bispo também seria falta para amarelo, com toda certeza. Mais uma tentativa novamente do São Luís, que acabou redundando aqui no sistema defensivo da equipe do Ipiranga, que sai rápido para o campo ofensivo. A bola foi tocada aí pelo meio de gramado, quem trabalha, quem busca a jogada é no Han, meteu no comando de ataque, se passar é perigo, não passa, a bola fica através do jogador que carrega essa bola, que é Juba. Juba mete uma bola, abriu aqui para o setor direito, vai descendo a equipe do São Luís, olha o cruzamento do Juba, cruzou, vai marcar, essa bola... Foi pra fora. O sistema defensivo do Ipiranga é muito falho, Olavo Vieira. Que jogada do São Luís. Jean Dias enfiou no fundo para o Juba, foi pro fundo, fez o cruzamento, passou pelo Bispo e não pelo João Vieira. Ele bateu, a bola subiu e perde o gol, São Luís. Tem gol. Alessandro Reck, diga lá de quem. Tem gol do Equador, chega ao empate com a seleção brasileira. Félix Torres marca 29 do segundo tempo, agora 1-1. É um gol que pode fazer falta para o São Luís, Alessandro. Muita falta. A jogada foi muito boa do Juba aqui pelo setor direito de novo. Aliás, o Ipiranga tem muita dificuldade de fazer a marcação. O setor defensivo é bem aberto. É um time ofensivo, o São Luís tem que aproveitar isso. Porque quando, de novo, desde o início da partida, a gente já deu para perceber. É uma equipe com vocação ofensiva. O Luizinho Vieira arma sua equipe o tempo inteiro para o ataque. Os três jogadores de meio campo do
do Ipiranga, são jogadores leves, jogadores ofensivos. Agora, quando o São Luís tem a bola, o São Luís chega no gol com muita facilidade. João Vieira errou no gesto técnico, né? Era bola só para deixar bater no tornozelo do pé direito, ele faria o gol, quis chutar de esquerda, a bola passando, botou por cima, né? Não se pode desperdiçar uma chance dessa. Faz falta. Tem que ter um pouco mais calma, mas de calma. Momentinho, sobe o time, escanteio, agora o time do Ipiranga, Mateuzinho vai pra bola aqui pelo setor esquerdo, vai cruzar essa bola para o interior da grande área da equipe do São Luís, é 1-1 o placar agora, 1-1, o tempo com 43 minutos de bola rolando, a bola cruzou para o interior da grande área, viajou, ainda sobra para o Ipiranga, meter essa bola para o interior da área do São Luís, olha o cruzamento fechado para a boca do gol, tira a zaga do São Luís, afasta, linda puxada contra a golpe, Jean Dias, não chega tempo na bola, voltou essa bola para Mateuzinho, renta lateral de gramado aqui pela canhota, ele pode meter, aprofundou, trabalhou, buscou a jogada ali com o Porfírio, Sassarica para lá para cá, ainda a jogada do time do Ipiranga, volta um pouco mais atrás, olha o Matheus, vai cruzar, cruzou no interior da área, chega no fundo, vai cruzar o Eric, cruza, a bola viajou, chegou na esquina da grande área, olha o perigo rondando a meta, vai marcar, só atirou, gol Ipiranga! O Eric que bateu por último nessa bola, bateu para o fundo do barbante. A torcida, os jogadores do São Luís ficaram olhando porque uma bola praticamente perdida no fundo de campo, ele cruzou lá atrás da esquina da grande área. E aí, sobrou para ele, bateu e ela foi para o fundo do barbante. Alex. Daqui a pouco, enquanto não veio o Alex, Olavo, São Luís falhou na marcação, a bola cruzou toda a extensão da grande área do Renan Rocha, caiu lá pelo setor direito, veio o cruzamento, a bola sobrou... Oi, Alex. Só para dizer, então, jogada do Mateuzinho, por elevação, passe para o Eric, e aí fez o cruzamento, a bola passou de novo, toda a extensão da grande área, ninguém do São Luís chegou na marcação, a bola volta de novo para o interior da grande área, e aí o Eric, sozinho, sem marcação, a defesa do São Luís apenas assiste, é o preço de jogar retraído, deu um tirambaço no ângulo superior direito do Renan Rocha. 2-1 de virada, Alessandro. É verdade. Eu acho que foi o William Goiano. A bola ficou à feição dele para conseguir afastar. Complicado você tomar gol aos 44 do primeiro tempo, no 1-1, dando todo o panorama da partida para o Ipiranga. O Ipiranga vai continuar atacando, porque ele é um time com essa vocação ofensiva. Ele não vai ficar atrás esperando o São Luís. Quando o São Luís chega no ataque, o São Luís leva perigo. Mas tem que ter esse ímpeto, tem que esquecer que está jogando fora de casa e trocar golpes com o Ipiranga, porque o problema do Ipiranga é atrás. Na frente, o Ipiranga é muito bom. É o segundo gol que o Ipiranga marca na competição. O primeiro do Eric, o São Luís leva o gol de número 2. O Ipiranga agora é em terceiro lugar, embolado lá com o Internacional e Grêmio na tabela de classificação nessa primeira rodada. São as equipes que têm 3 pontos. São Luís, Caxias, Juventude, Guarani de Bagé e São José, que São José e Guarani ainda vão jogar hoje, são as equipes que estão zeradas na pontuação. Você ligado na Progresso de Juiz. Vai aprontar na ponta o centro de campo final do primeiro tempo aqui no estádio Colosso da Lagoa em Erechim. 2 para a equipe do Ipiranga, 1 para o São Luís. São Luís largou na frente, cedeu o empate. Agora virada nesse finalzinho do primeiro tempo para a equipe aqui de Erechim, terra da erva mate. Alex Frantz. Toda a movimentação, jogadores vão deixando ali as 4 linhas, não há aquela possibilidade da entrevista. E olha, é só para dizer então, né, o São Luís, olha, chegou 3 vezes. O Ipiranga chegou quantas, Alessandro? O Alessandro está se deslocando aqui para fazer os seus comentários, para fazer a sua análise com relação a este primeiro tempo. Sicredi, gente que coopera, cresce. Quer curtir essas férias com tranquilidade? Conte com os seguros do Sicredi. Você pode contratar o seu seguro auto, vida ou então residencial de forma rápida e prática e viajar tranquilo nessas férias. Procure sua agência ou chame através do WhatsApp 51-33-58-47-70. Jogadores vão deixando ali as 4 linhas. É isso, Alex? Jogadores vão saindo dali, vão se dirigindo aos vestiários e a gente então vai movimentar o Keder Stegres. Keder Stegres, agora você pode trazer todas as demais informações, o resultado do São Luís que era positivo e agora acabou
O primeiro tempo, então, negativo, porque perde por 2-1 para a equipe do Ipiranga, aqui em Erechim. E nesse resultado agora, então, os placares, então, Lavo, é só a primeira rodada. Ontem o Internacional ganhou do Juventude por 2-1 no Jacone, na Arena o Grêmio ganhou do Caxias pelo mesmo placar. Empates para a União Frederiquense e Novo Hamburgo, 1-1 na Arena do União. E no Cristo Rei, em São Leopoldo, Emoré empatou sem gols com o Brasil de Pelotas. Logo mais às 21h30 no Chico Noveleto, tem também São José contra Guarani de Bagé. Na próxima rodada, é jogo em Juiz, domingo às 19h no 19 de outubro, e aí é São Luís contra a Juventude. Próximo adversário do Ipiranga é o Novo Hamburgo, no Estádio do Vale, também no domingo. A segunda rodada vai ter início no sábado, com Brasil de Pelotas e Grêmio, Inter União Frederiquense, e também no domingo vão jogar Caxias e São José e Guarani de Bagé contra a Aimoré. Na tabela, nesse momento, as equipes que venceram têm 3 pontos, são Grêmio, Inter e Ipiranga, com a vitória parcial, com 1 ponto, Novo Hamburgo, União Frederiquense, Aimoré e Brasil de Pelotas. Os 4 últimos, os 5 últimos, Guarani e São José, ainda vão jogar, o Caxias, o Juventude e o São Luís. Tem andamento também as eliminatórias sul-americanas, agora com 36 minutos de bola rolando no segundo tempo. O Brasil sofreu o empate do Equador com Félix Torres aos 29 da etapa complementar lá no estádio Casablanca, em Quito. O Brasil saiu na frente com Casemiro aos 5 minutos do primeiro tempo. Teve goleiro do Equador expulso na etapa inicial, depois teve um jogador no lateral do Brasil que foi expulso também. O Alisson, goleiro brasileiro, escapou de ser expulso. O jogo foi uma confusão no primeiro tempo. Às 20 horas tem Paraguai e Uruguai, 21h15 Chile e Argentina. Amanhã ficam Colômbia e Peru às 18h19, Venezuela contra a Bolívia. Na próxima terça-feira, o Brasil joga pela rodada de número 16 contra o Paraguai, 21h30 no Mineirão. Pelo Campeonato Paulista, daqui a pouco tem Mirassol e Bragantino, e às 21h30 tem Guarani contra São Paulo, jogo lá no Brinco de Ouro. A primeira rodada teve ontem Palmeiras vencendo a Ponte Preta por 3-0, o Ituano ganhou do Novo Horizontino 2-0, o Inter de Limeira e Santos ficaram no empate sem gols, o Água Santa perdeu para o São Bernardo por 1-0. Na terça, 2-0 para Corinthians e Ferroviária e Botafogo de Ribeirão Preto contra Santo André. Primeira rodada teve início na terça-feira, mas não foram os primeiros jogos do Campeonato Paulista, que começou ainda no final de semana, no domingo, quando o Palmeiras ganhou do Novo Horizontino 3-0, porque vai ter depois a viagem, né, para jogar no Mundial de Clubes na FIFA. A estreia do Palmeiras na competição está marcada para o dia 8 de fevereiro contra o Al-Ahly ou contra o Monterrey, que vão se enfrentar no próximo dia 6 de fevereiro. No Campeonato Carioca, primeira rodada hoje à tarde, teve Madureira 1, Resende 0. Às 20h30, destaque para Fluminense e Bangu no Luso Brasileiro. Ontem o Flamengo venceu a Portuguesa por 2-1, o Vasco fez 4-2 no Volta Redonda, Audax e Nova Iguaçu empataram sem gols, o Botafogo abriu a competição na terça, empatando fora de casa contra o Boa Vista em 1-1. No Campeonato Paranaense, tem bola rolando para Cianorte e Rio Branco. Foi para o intervalo, o Cianorte está ganhando pelo placar de 2-0 em casa. Daqui a pouco o Coritiba joga na condição de visitante contra o Operário, lá no Germano Krieger. Ontem o Atlético Paranaense ficou no 0 com o Maringá. Teve também ontem Cascavel 2, União 1, Paraná 2, Azuris 1, Londrina venceu o São Joséense pelo placar de 1-0. No Campeonato Catarinense, segunda rodada, Juventus e Marcílio Dias jogam às 20 horas, 21h30 tem Brusque e Camboriú. Ontem o Avaí perdeu para a Chape por 1-0, o Próspera em casa perdeu para o Estrela Luz por 1-0, o Barra e Figueirense empataram sem gols e o Concórdia fora de casa venceu o Joinville por 3-1 na rodada de número 2 do Catarinense. Os visitantes estão levando vantagem para cima dos adversários, Olavo. Ok, aí portanto, Olavo, só afirmar uns abraços aqui, Olavo. Sim. Mandar uns abraços para o pessoal aqui antes que acumule muita coisa. Jackson Wittkemper tá em Rio do Sul, Santa Catarina. O Mazinho Miller Meirelles, torcendo para o São Luís vencer lá em Catuípe, né? Infelizmente, o São Luís levou a virada. O placar que ele apostou, que era 2-1, já não pode mais acontecer. A Roseli Maria Becker dando um boa noite. Igor Michael também acompanhando a live lá no Facebook. Luiz Adalton Almeida diz que a zaga é fraca. Jaime Valcruz pedindo para o São Luís ir para cima, tá lá em Ponta Grossa, no Paraná, né? Ele diz que é cunhado do Juba, o Jaime Valcruz. Está nos escutando nesse momento aqui pela internet, Olavo. Abraço aqui também para o Diego Ristov, do Lagaúcho Lanches, está na escuta, diz que trabalha ouvindo a Rádio Progresso. E ainda o Marcelo Carnelu de Silva, na linha 9 Norte, dizendo complicou, né, e pedindo para vocês aí vestir o casaco. Tá certo. Obrigado, e o Michel Bertigoni.
abraço também grande, atleta aqui da região. Tá bom. Obrigado aos torcedores que se ligam na emoção do futebol daqui pela Rádio Progresso. Atacarejo Cuxa aqui do bairro Amastrão atende de segundas a sábados das 7 às 22 horas, domingos das 7 às 21. Preços especiais de todos os dias, evite aglomeração. Escolha apenas um membro da família para fazer as compras. Eu disse, Cuxa, o posto 15 de novembro dispõe da troca de óleo para seu veículo e caminhão. Além disso, você ganha um brinde especial na realização da troca. Posto 15, RS155, saída para o distrito de Vila Santana. E agora, para Empreiteira e Pedreira Tabri, Vencal Calçados, Agrocenter Malman, Supermercado e Atacarejo Cuxac, Posto 15, Ouro e Prata, Erva Mate Douradinha, Retífica Repter, Medianeira Transporte, Otonelli Terra Plenagem e Nova Assistência Técnica, Central da Construção, para Perconte Escritório Contábil, Sicredi, gente que coopera, cresce, Citycar Aluguel, a maior locadora gaúcha, para alugar Citycar. Também com a escolha do craque do jogo, Sabor da Serra Pizzaria, Farmácia Diana e Lecheker 74 anos. Alessandro Reck, o torcedor quer ouvi-lo. O torcedor é aquele crítico, aquele que também tem um pouco de técnico. Ele já falou, vem criticando ou não, ou então falando sobre a zaga do São Luís, e parece-me que isso realmente vem acontecendo. É uma zaga que não está sendo muito confiável, largou na frente e tomou 2 na virada. 2-1 para o Ipiranga aqui no Colosso da Lagoa, Alessandro. Pois é, Olavo, e quem não tem um pouco de técnico, mas que é treinador por profissão, eu vou aproveitar que está aqui do meu lado o professor Gilmar Dalpozo, ele ficou de dar essa opinião para nós, da impressão dele dessa primeira etapa, professor Gilmar. O que que te pareceu? É claro que a proposta do Ipiranga sempre seria ofensiva, mas uma equipe bem leve, uma equipe do meio para frente que me parece leve para trocar passes, para fazer um jogo de buscando envolver a defesa do São Luís. O que que te pareceu esse primeiro tempo, professor? O que que tu achou, o que que tu encontrou nesse primeiro tempo? Primeiro dizer que está sendo um ótimo jogo, um jogo de qualidade, com 3 gols, com a oportunidade do São Luís de ter saído na frente, feito um gol, e depois poderia ter concluído, ter feito o segundo também. Um adversário com qualidade, o Ipiranga tem qualidade, movimentação, fez os 2 gols, criou outras oportunidades, mais uma bola na trave. A proposta da equipe do São Luís, ela é uma, sem a bola, ela traz a marcação mais para trás, e talvez esse ajuste que o Paulo vai fazer para adiantar um pouquinho mais essa marcação, quando tu faz essa marcação muito baixa e tu pega do adversário Ipiranga que tem qualidade, consequentemente tu traz o adversário muito próximo da tua área, e aí tem um risco muito grande de tomar gol. Mas é a proposta do São Luís, talvez adiantar um pouquinho essa marcação, fazer uma marcação um pouquinho mais no meio campo, uma meia pressão, para não trazer o adversário próximo da área. Com a bola, o São Luís está tendo movimentações interessantes, principalmente com o Jean Dias, com o Juba, com qualidade de jogo também. Talvez esse ajuste que o Paulo vai fazer no segundo tempo, mas sem dúvida nenhuma, está sendo um grande jogo. E eu sempre falo, o merecimento. O Ipiranga produziu mais, teve mais posse de bola, mais situações de gol, por isso que também reflete o resultado. A proposta de jogo do Ipiranga dificilmente vai mudar. Parece que o Ipiranga tem dificuldade no momento defensivo. Quando o Ipiranga tem que encaixar a marcação, o São Luís encontrou espaço. Tanto que teve uma situação clara de fazer o segundo gol, como tu bem disse, com o João Vieira, acabou desperdiçando no gesto técnico. Foi com a perna esquerda, uma jogada de pé direito. Essa ideia do Ipiranga de continuar atacando, como é que o São Luís vai fazer para tomar a bola do Ipiranga? Porque a gente sempre diz, se o São Luís foi muito defensivo, mas tem do outro lado uma equipe que tem essa proposta de atacar o tempo inteiro. Como é que reverte isso? Como é que ajuste que o Paulo faz nesse sentido, professor? Adiantar mais essas linhas de marcação. Adiantar pelo menos fazer uma meia pressão ou uma pressão na linha do meio campo, que quando o São Luís roubar essa bola, ele vai estar muito próximo para fazer a transição ofensiva, usando os jogadores de velocidade e a boa movimentação também do Juba, que ele tem boa movimentação, não é um jogador que só fica posicionado. Então
adiantaria essas linhas de marcação para aproveitar essa fragilidade que também defensivamente o Ipiranga tem. Quando o São Luís roubar essa bola, se ele tiver uma marcação mais adiantada, a possibilidade de tu chegar no gol são 30, 40 metros. Se continuar com essa marcação muito atrás, são 70 metros. E aí mesmo com jogadores velocistas, tu vai encontrar mais dificuldade para chegar ao gol do adversário. Faltou um pouquinho de... Pareceu faltar um pouquinho de jogo de meio campo do São Luís. São Luís joga com três volantes. Três volantes, cada um com uma característica diferente. O Regis mais posicional, o Paulinho que tenta fazer um área a área, o João Vieira que chega um pouquinho mais na frente, mais dinâmico, mas faltou um pouquinho de jogo de meio campo para o São Luís nessa primeira etapa? Quando tu tem três jogadores mais de marcação, automaticamente tu perde numa qualidade ofensiva, então é uma proposta do Paulo, pela característica dos seus jogadores, então talvez ele teria que mudar algum jogador que tenha essa característica de controle, de bola, de ter essa parte técnica, essa parte tática, para alimentar esses atacantes. Então é uma questão de característica, e eu não sei precisar se realmente tem no banco e se essa é a proposta de jogo definitiva do Paulo. Mas esse é um dos caminhos, mudar a característica com jogadores com vocação mais ofensiva, principalmente nesse meio campo. Beleza, professor Gilmar Dalpozo, um abraço. Obrigado, assim, um grande agradecimento, professor Gilmar Dalpozo, que esteve aqui com a gente no início da jornada. Olavo, agora, nesse intervalo, fez uma leitura de jogo. A gente poderia até agora parar aqui a nossa transmissão, né? Porque a visão de quem está lá dentro do campo, quem enxerga a parte tática e técnica, realmente é diferenciada. Sucesso na carreira, estamos sempre à disposição, professor. No que depender de nós, vamos estar sempre torcendo por ti. Obrigado mais uma vez. Eu sempre uso o meio de comunicação, a Rádio Progresso, desde o início, quando eu jogava no Veranópolis, Caxias, para ter essa comunicação com o povo, em especial torcedor do São Luís de Ijuí. E fica aqui a minha admiração pelos trabalhos bem feitos de vocês da comunicação social. Muito obrigado pela oportunidade. Valorizar sempre o nosso Campeonato Gaúcho, as nossas origens, eu que saí do interior, e é bom valorizar isso. Gratidão, obrigado. Grande abraço, professor Gilmar Dalpozo. Treinador, campeão gaúcho pelo Caxias lá em 2000, treinador que grande destaque, e legal, né, Olavo? O bom é de a gente poder interagir assim com o professor Gilmar, a gente comentou com ele durante a semana, e poder ter essa leitura de meio de jogo, porque é exatamente isso. O São Luís encontrou uma equipe que é muito ofensiva, que tem uma movimentação ofensiva muito interessante. São Luís com as linhas de marcação baixas, realmente muito retraído, mas aí sentiu falta do quê? Me parece que o miolo defensivo do São Luís não foi bem. Nem o William Goiano e Rafael Goiano fazem uma partida complicada. Não estão conseguindo encontrar Rodrigo Carioca, não estão conseguindo encontrar Mateuzinho, não conseguem encontrar o Eric. São jogadores muito movediços. Nenhum deles é de ficar parado, posicionado. E a defesa do São Luís é assim. São dois jogadores altos, dois jogadores mais lentos, que no confronto direto vão sofrer. Aí quem tem que ajudar, quem teria que fazer essa, juntar um pouquinho mais, poderiam ser os laterais. O Lucas Carvalho faz uma boa partida pelo setor direito, mas a dificuldade do São Luís nessa partida foi ser atacado, foi deixar a bola com o Ipiranga. Como faz isso? A ideia do professor Gilmar aqui é aquela de ter um jogador, e esse jogador me parece, Alex Frantz, que talvez seja o Germano em condições... Poderia ser ele para, no lugar de um dos volantes, ter um pouquinho mais de controle de bola para o São Luís. Quando o São Luís teve a bola no seu controle, o São Luís foi perigoso. A exceção dos gols do Ipiranga e a bola na trave que o Ipiranga teve, o São Luís teve o seu gol e teve uma chance claríssima com o João Vieira, que desperdiçou, e com o próprio Jean Dias, que também ficou cara a cara com o goleiro, ficou pouco sem ângulo para concluir de perna esquerda. Mas o São Luís, quando teve a bola no campo de ataque, foi sempre perigoso. Sempre levou perigo para a meta do goleiro da equipe do Ipiranga. Então, esse é o ajuste, essa é a ideia que o Paulo Henrique vai ter que trabalhar para a segunda etapa.
tentar ter um pouquinho mais de jogo de meio campo, quem sabe fazer uma troca de um dos três volantes. Eu tiraria nesse momento o João Vieira e faria entrar por esse setor esquerdo, nessa posição, exatamente na posição que ele ocupa agora, o Germano, porque é um jogador mais ofensivo, um jogador mais leve, um jogador que tem mais qualidade técnica para trocar passes, já foi, até foi usado como camisa 10 mesmo, né, como um meia. Acho que essa poderia ser uma troca natural e talvez o Paulo faça isso se o panorama da partida não mudar muito logo no início da segunda etapa. É um jogo difícil, nós sabíamos que seria um jogo bem difícil para o São Luís, mas com 1-0 o São Luís não soube aproveitar o bom momento. E o pior é tomar, né? Tomar aquele gol no finalzinho da primeira etapa, um gol de desatenção da defesa que não poderia ter acontecido. Tem todo um segundo tempo pela frente, Olavo. Vamos ver se o São Luís consegue aí reverter o placar. Ok, aí portanto, Alessandro Hack fazendo a sua análise desse intervalo de jogo em que o São Luís vai perdendo para a equipe do Ipiranga de Erechim, aqui no estádio Colosso da Lagoa. Ronda a bola, volta Romano para o segundo tempo. Toque de bola feito ali pelo setor de meia, quem carrega aqui pelo Esporte Clube São Luís, se manda a bola com Juba, vai fazer a abertura aqui pelo setor esquerdo, chegou o jogador da equipe do Ipiranga, roubou-lhe a bola, meteu para Mateuzinho vai cruzar para o interior da área, vai chegando a equipe do Ipiranga, não chega mais porque afasta o sistema defensivo da equipe do São Luís. Alterações ou alteração aí, meu caro? Nenhuma. Olá, mas quem é o 22 aí? É o Ariel, tá certo. Sim, diga lá, meu caro Keller. É, mais uma confusão agora, 93 minutos lá no jogo da seleção brasileira contra o Equador. Dentro da área do Brasil, o Alisson demorou para socar uma bola para fora. Quando resolveu socar, socou a bola, mas também pegou o jogador do Equador. Foi expulso de novo, levou o amarelo, já tinha, aí foi expulso. Só que agora o árbitro, depois de expulsar, o Alisson foi lá no VAR ver o lance de novo. Tinha dado pênalti, vamos ver se ele vai manter o pênalti e a expulsão ou não. Ok, confusão contra a equipe do Equador. É a seleção brasileira, comandada pelo técnico Tite. Trate a ansiedade com relax composto por elementos essenciais da produção de serotonina. Hormônio responsável pelo controle de humor, saciedade, comportamento e apetite. Chegava o time do Ipiranga na boca do gol, vai afastar a pasta, a defesa do São Luís. Tira a bola com Juba, tenta o drible, vai para cima do marcador, sai com a bola e tudo. Arbitragem paralisa ali, marca. Lateral. Marca falta ou marcou lateral? Lateral para o São Luís, Olavo Vieron. Um abraço aqui para o Diego Ristoff, dizendo que está no FM 92.1 e também está trabalhando. É maravilha, torcedores se ligando no futebol da Progresso. Ambiente lindo e aconchegante, pizzas com a qualidade da Serra Gaúcha. É pizzaria Sabor da Serra. Sabor da Serra, peça pelo fone 33-33-2082. Uma bola que se encaminha pela linha de fundo. É apenas agora o tiro de voltou meta atrás de equipe novo do Bipiranga, sim? O Alisson segue em campo, vai ser expulso pela terceira vez e vai seguir de novo. O árbitro viu o Marodan, foi lá no árbitro, anulou que ele tinha marcado, não deu pênalti e o Alisson tá jogando. Mas que... É o Varzil, né? É, Varzil. Viu o Marodan, é o nome dele. É. Em breve as aulas estarão voltando e o Lecheter quer saber como está a visão do seu filho. Já o levou ao oftalmologista? Ainda não? Então entre em contato com o Lecheter que eles agendam a sua consulta para você. Promoção volta às aulas de óculos novo no Lecheter. Essa é a Rádio Progresso, emissora da integração regional. Agora tem mais uma lateral aqui pelo setor direito para o time do Ipiranga. É lateral pelo setor direito do campo ofensivo. O Ipiranga vai vencendo, vai batendo o time do São Luís pelo placar de 2-1. Esse resultado construído no primeiro tempo. Estamos agora com 3 minutos nessa etapa complementar. A bola foi colocada, vai tentar sair dali da marcação, retira a bola, tem ali, mas aí fez aquela famosa cama de gato e o árbitro paralisa e marca. Marca a falta. Marcou a falta para a equipe do São Luís no campo de defesa. Prejuízo muito grande, né, Olavo? 2-1 para a equipe do Ipiranga, informação Perconte, escritório contábil. Atacarejo Cuxa, que venda por atacado de grande quantidade, o moderno supermercado completo da linha de padaria, confeitaria, açougue, hortigranjeiros. A bola fica no campo de defesa da equipe do São Luís, mete o pé na bola, lá está o William Goiano para meter essa bola pelo setor do canhoto, vai buscar o fundo de campo, vamos ver, chega a Juba, vai lá, atropela o jogador da equipe do Ipiranga, falta que a arbitragem marca no campo de defesa da equipe aqui do estádio Colosso da Lagoa. O Keller, deixa adivinhar aqui, o Alisson foi expulso. Não, começou o jogo para Paraguai e Uruguai também nas eliminatórias, campeonato catarinense começou Juventus e Marcílio Dias e no Paulista também tem bola rolando para Mirassol e Bragantino. Um abraço para o Marcelo Galvão na torcida pelo São Luís, ouvindo a Progresso.
Alô, Marcelo Galvão, gosta do futebol, uma barbaridade, a família Galvão, mãe, aquele grande abraço. O posto, Jair, o Jair estava na caixa hoje pegando bicho, viu? Opa, que barbaridade. Grande, Jair. Campeão pelo GBM, né? É, não, tá certo, pegando dele. O posto 15 de novembro dispõe da troca de óleo para seu veículo e caminhão. É isso mesmo, posto 15 conosco. Olha a bola alçada lá, vai tentar o Eric que chega na boca do gol. Corre o zagueiro, faz a proteção, ainda é perigo. Vai afastar, afasta o São Luís, parcialmente deu errado. A bola vem para Mateuzinho, Mateuzinho vem ingressar na área. Chega o Ipiranga com certo perigo, para lá, para cá, meteu, não passa entre as pernas do zagueiro da equipe do São Luís, mas é o Mateuzinho. Mateuzinho está no fundo de campo, vai tentar cavar um escanteio, não cava, mas cava uma lateral daqui no fundo de campo. É habilidoso, e que lance agora a zaga do São Luís, mais uma vez, olha, veio, como se diz, muito fraco ali para tirar essa bola, Alex. É, Olavo Vieira, zaga do São Luís hoje está fazendo eu sentir saudade do Marcão, viu? É verdade, diga lá, né, Keller? Final de jogo lá em Casablanca, Equador e Brasil, 1-1. Ok, uma bola que foi colocada rápida aqui para o setor esquerdo, ficou caído ali o jogador da equipe do Ipiranga. Isso, sentido se o VAR, sim? Isso se o VAR não mandar as equipes voltar para campo para continuar jogando. Pois é, a bola tocada no campo de retaguarda, abertura de bola foi feita aqui pela direita, quem trabalha é Carlos Alexandre. Carlos Alexandre trabalha para o Ipiranga, volta a bola para o companheiro de zaga, trabalha com o Bispo, recolhe Bispo, na roda gigante ele já adiantou essa bola, buscou meio, vem lance de perigo com o Falcão, Falcão vai abrir, olha lá o Ipiranga chegando na boca do gol, na batida, a bola vai chegando na boca do gol, passa de fundo, Rodrigo Carioca aí na sua frente, Alex. É, ele bateu e prensado, né, Olavo Vieira, a bola subiu e foi caindo, Renan Rocha foi conferir, linha de fundo, é escanteio para a equipe do Ipiranga. Um abraço aqui pro Lázaro Bentivolio lá em Palmeira das Missões, desouvidos na RPI, acompanhando o São Luís e Alex, torcendo pela entrada do garoto Gabriel Rosseto. Pois é, ô Alex, repassa o banco do São Luís aí. Depois do escanteio, logicamente. Depois do escanteio, e o Mateuzinho vai ajeitando a bola para fazer o cruzamento para o interior da grande área do São Luís. Atenção, lance na bola parada, meteram o segundo pau, todo mundo sobe, afasta a zaga do São Luís, aí tentaram buscar o Jean Dias, uma bola um pouco adiante, já levanta a bola, mas para ninguém na linha de frente. Ela vai sobrar atrás ali para não movimentar novamente o time do Ipiranga, que começa a pressionar um pouco mais, aí busca no terceiro gol, abriu essa bola para o setor canhoto, divide a zaga, vai sobrar, vai tentar por baixo, tirou dali a zaga, afasta a zaga do São Luís, vai meter a bola no contra-golpe, tentando buscar o Juba, ele não correu e a bola fica no corredor central, para trás ali para o goleiro Edson, Edson já rola com tranquilidade, o São Luís, como frisou ali o Gilmar Dalpozo, o São Luís tem que adiantar o seu sistema de marcação, o Alessandro já vai comentar sobre isso, olha o Mateuzinho vem chegando, meteu no fundo de campo no perigo, cruzamento de bola para a boca do gol com o Gireilson, bateu e a bola com o João Vieira, o desvio e vai pela linha de fundo, escanteio para o Ipiranga. Escanteio, jogadores do Ipiranga ficaram pedindo um toque na mão. Estou do outro lado, Olavo Vieira, mas deu escanteio. Um abraço aqui pro Eduardo Brasil, diz que está de olho na TV, ouvindo a melhor cobertura esportiva do Rio Grande. Maravilha, é gente ligado no futebol da Progresso. Vamos ver, em cruzamento de bola para o interior da grande área, cobrança de escanteio, mais uma vez o Mateuzinho, ajeita com toda a calma do mundo para meter essa bola, é perigo contra a meta do goleiro Renan do São Luís, atenção, olha o cruzamento, ele meteu na boca do gol, tira a zaga, afasta, tira para fora da grande área, o jogador Rafael Goiano tirou, mas é pressão da equipe do Ipiranga, a bola viajou, atenção, Mateuzinho ganhou por baixo, mas não ganha na frente porque o Juba rouba ali a frente e fica com a bola, já vai para o contra-golpe, armação é feita aqui pelo setor canhoto, em velocidade com o Lucas Carvalho, entre as pernas não passa, o desvio é feito, cai ali, tromba os jogadores, o Arthur não deu nada, o São Luís pode tirar proveito disso, a bola para Juba, deu forte demais, ela vai parar lá atrás, através do goleiro, o Edson, que tranquiliza o sistema defensivo da equipe do Ipiranga. É, foi o passe em profundidade ali para o Juba não conseguiu chegar. É a Progresso de Juiz, você se ligando 8 minutos e meio desta etapa, etapa complementar, sim. Tive que parar de falar porque eu recebi um tapa aqui no ombro aqui, e aí era o Hugo Almeida que veio me cumprimentar aqui. É, achei que recebi um torpedo. Não, eu achei que era alguém da federação, aqui era o Hugo Almeida. É. Tu lembra do torpedo? Eu recebi um torpedo. Que barbaridade. Olha, a bola jogada lá pelo setor da minha direita, o São Luís tem que começar a puxar mais a linha de frente, o São Luís tem que achar um jeito de sair do campo de defesa. Precisa, porque Olavo. Sofre pressão. Chegou mensagem pro Francis aqui. É. Sim? Chegou e-mail pro Francis aqui para uma folguinha dar os nomes do banco.
Estamos esperando, né? Sim, sim. Vamos lá, então, de linhas, tá? O Misael, João Marcos, Milanês, Germano, Marcos, Cafu, Jonathan Ribeiro e Paulinho Simeonato. Pois é. Olha, a bola aberta aqui pela direita, vai descendo em velocidade o Gedeilson. Na hora de cruzar, meteu para o Henrique, levantou para a boca do gol. Tira a zaga do São Luís, afasta. Botou a bola para o meio de campo. São Luís não tem ninguém na frente, é meio campo todo agora do Ipiranga. A bola aberta lá pelo setor direito. E agora tem um lance ali para cartão amarelo, até poderia ser vermelho para o jogador do São Luís que entrou rasgando ali pelo Regis. É, o Regis recebe cartão amarelo, Olavo Vieira. Que noite terrível do rubro, hein? É, mas assim, o Paulo pode mexer na equipe, né? Não tem problema rever as peças que estão em campo. Aquilo que nós falamos, tem o Germano que pode entrar, tem o Jonathan Ribeiro que pode dar outra movimentação um pouquinho diferente, porque está faltando alguém segurar a bola, está faltando alguém conseguir fazer alguma transição. O São Luís não tem meio campo, a bola passa por cima o tempo inteiro, tentando buscar algum lançamento, encontrar Juba, tentando encontrar Jean Dias ou o Ariel. Mas jogo de meio campo, São Luís não tem. Precisa ter um jogo um pouquinho mais apoiado. Falta esse atleta no elenco? Talvez sim. Talvez São Luís não tenha um camisa 10 de origem. Mas eu acho que o Germano é o que mais se aproxima disso. Ou o Germano, o Jonathan Ribeiro, que é um jogador de boa condução de bola. Dá para fazer algo diferente. Paulinho Simonato, que é um jogador de conclusão, enfim. Alguma coisa precisa fazer. É, e outro detalhe, está bem envolvido. É, esperar tomar mais um aí, depois aí não adianta. Aí pode mudar todo o time que não consegue mais reverter. Né? Não, o São Luís está completamente envolvido. A segunda etapa consegue ser pior que a primeira. Olha a falta, é uma falta frontal contra a meta do goleiro Renan. Atenção, é para o Bipiranga, a falta perigosa do campo intermediário. É 2-1 para o time aqui de Erechim. Vai encostar a bola, meteu. Vem Mateuzinho por baixo, bate a bola, vai rasante, mas bateu na defesa do São Luís e aí escanteio. Jogada ensaiada do Ipiranga de Erechim, a bola bateu ali, o Mateuzinho desviou na defesa do rubro, linha de fundo, 2-1 para o Ipiranga, placar construído ainda no primeiro tempo, a informação Medianeira Transporte. Chimarrão, símbolo da hospitalidade e também da amizade, te prepara com erva mate douradinha em suas versões tradicional, nativa ou embalada a vácuo, douradinha presente no dia a dia do povo gaúcho. E atenção, o Paulo conversa com o auxiliar ali, ele já está pensando alguma coisa. Já deu o sinal, ele deu no relógio, diz, olha aqui mais uns minutos, vamos mexer. Atenção, Mateuzinho, prepara-se para fazer a cobrança de mais um escanteio, olha um pouco aberto, em cruzamento, cruzou para a boca do gol, a zaga do São Luís, tira a bola dali, vamos ver, Jean Dias, que é o homem de puxar contra golpes, agora fica bem atrás, vem socorrendo a zaga, a bola fica no meio de gramado para o Ipiranga, metendo para Mateuzinho, já trabalhou essa bola, mas levou um lençol ali da defesa da equipe do Esporte Clube São Luís, trabalhava, corria Lucas Carvalho, só que a bola vai para fora, vai pela liga lateral, determina para a equipe do Ipiranga, o arremesso de bamba aqui pelo setor direito, será que foi, hein? É, foi sim, porque bateu por último no jogador do São Luís, lateral cobrado. Para falar de motores, é assunto para retífica Reptor, uma das mais conceituadas do ramo de retífica e peças para motores. Rumo das Chacras, Amiga 51 em Juiz. Tem mais uma falta aqui pela direita. É uma falta que leva um certo perigo agora contra a meta do Renan. São Luís não sai de trás, né? São Luís não consegue sair de trás. Agora tentou puxar um contra-ataque. Volta de lateral, é falta perto da grande área. Eu faria talvez até uma troca do Márcio Goiano pelo Germano para tentar ter um construtor pelo lado esquerdo. Enfim, alguma alteração tática o São Luís, o Paulo precisa promover, porque desse jeito que tá bom pro Piranga. Momentinho só, queda, porque tem um cruzamento de bola, tem uma cobrança de uma falta que leva muito perigo contra a meta do São Luís. Preparado o Gedeilson para fazer a cobrança, seria o Mateuzinho, vai para a bola Gedeilson, deixou para Mateuzinho de perna cárter, vai cruzou o primeiro pau, tentou desviar de cabeça, afastou a defesa, afasta a defesa do São Luís, mas o rebote é do time do Ipiranga, mete a bola na trás, o jogador da Gedeilson me trabalha então com o goleiro Betson. Vamos dar um tempo pra bola, torcedor, porque você se liga no tempo e no placar do futebol. Os titulares do esporte. Rádio Progresso. Chegamos agora a 13 minutos e 15 desta etapa complementar aqui no Colosso da Lagoa. O São Luís vai perdendo pelo placar de 2-1 para o time do Ipiranga, Keller. 16 minutos do primeiro tempo nas eliminatórias sul-americanas. Paraguai e Uruguai empatam em 0-0. No catarinense teve gol do Juventus para cima do Marcelo Dias. 1-0 marcou Maicon Leite de pênalti. E tem uma previsão aqui do Renato Souza, tá? Nos acompanhando lá em Santo Ângelo, no bairro Missões. Ligou para dizer que está nos ouvindo. E ele disse que vai dar empate nesse jogo. Aí ele fez a aposta dele, que o gol vai ser aos 35 minutos. E o jogador que vai marcar vai vir do banco de reservas, Olavo.
Maravilha, tá aí. Ok, relato bom esse. É, Renato, grande amigão. Então, mais um abraço aqui, ligado, viu? Ligado na capital missioneira. Diga lá. O Tonico Vargas, em Monte Alegre, Catuípe, nos acompanhando, parabenizando o trabalho. Alô, Tonico, estamos aqui, vamos, eu não fico. A bola vai ficar pelo campo intermediário, olha lá, a bola dominada, carregada atrás ali com o Falcão. Falcão rola a bola um pouco mais atrás, trabalha o campo de trás da equipe do Ipiranga, bola aberta pelo setor direito para o Gideilson. Trabalha, busca Falcão, Falcão vai envolvendo o primeiro, meteu para Matãozinho. Matãozinho ganhou fundo de campo, ele vai para lá, tem que recuar, recua um pouco mais, ele meteu para Falcão, mete e cutuca o pé na bola, lá vai para fora pela liga lateral, arremessou para a equipe do Esporte Clube São Luís. Cartão leve da Mediadeira Transportes, agilidade, comodidade e tranquilidade, é fácil fazer. Mediadeira Transportes, o nosso destino é você. Agora tem uma falta, o São Luís que já cobra rápido com o Márcio Goiano. Goiano deixa a bola para dominar o William, carrega pelo campo intermediário para Regis, abriu, deu errado, armou contra a Copa, perigosíssimo para o time do Ipiranga, a bola chegou na boca do gol para a Carioca, rolou atrás para o Falcão, vai bater, bater. Nossa, Falcão! Bateu uma bola da meia-lua da grande área, passou raspando a barra superior e foi pela liga de fundo. Mais um erro de passe do São Luís, Olavo Vieira ocasionou todo esse contra-ataque da equipe do Ipiranga. A bola se ofereceu ali para o Falcão, bateu, ela subiu, linha de fundo, se safa o São Luís mais uma vez, ó. É bola na trave. E tem mudança, hein? É coisa, que coisa séria do São Luís, hein? Posto 15. Depois dessa jogada, quase saiu o terceiro gol do Ipiranga, e a partir de um erro do São Luís, tem mudança aí. É, e não dá pra esperar muito, o São Luís está errando demais. O time do Ipiranga tomou conta do jogo, vence, e vence com, olha, com maestria. A bola colocada na linha de frente, vai tentar chegar novamente o time do Ipiranga. Na tentativa do Mateuzinho, a bola veio no mate, rebate atrás ali para Falcão. É, organizaram uma jogada pelo setor do canhoto, vem novamente para fazer a batida, bateu, a bola passa e você perde o fundo de campo, tiro alto, alto lá pelo setor esquerdo de ataque do time do Ipiranga. É, então vem aí o Paulinho Simeonato, a próxima atração no Esporte Clube São Luís, ele tem a camisa 9, vamos ver quem é que sai, será que sai o Jean Dias, o Ariel? Ele está tirando o Jean Dias, acho que o Jean pode ter cansado, né, porque tem muita coisa acontecendo agora lá pelo lado direito. Pode até ter sentido, enfim, mas assim, taticamente muda muito pouco. O Juba vai fazer o corredor pelo aquele lado, vem o Paulinho Simeonato para o centro, para o comando, tem um jogador um pouquinho mais posicionado, um pouquinho de referência, que é o caso do Paulinho, um jogador para concluir a gol, mas ainda sinto falta, faz falta alguém para construir jogadas. Meio campo do São Luís está sofrendo demais, esses três volantes não conseguem fazer o jogo, a bola não passou até agora no pé, e quando passaram pelo pé do Regis ou do João Vieira, a bola acabou queimando, acabou parando nos pés do jogador do Ipiranga. Né? E o Paulinho Santos está jogando. Né? É, tem esse detalhe do Paulinho, pois é, o Paulinho não pega a bola, o João Vieira também não aparece muito no jogo, quer dizer que o São Luís está sem meio campo. Agora sim, quem sabe agora, lá vai Paulinho, Simeonato vai arriscar fora da grande área, bateu, rasante, agarra o goleiro, segura o Edson. Na primeira do Paulinho Simeonato, dividiu ali com a marcação, achou o espaço e bateu, só que foi fraco, e onde estava o goleiro, o Edson fez a defesa. A informação para a farmácia, Diana. Agilidade, comodidade, tranquilidade para o seu dia a dia. Deixe o veículo em casa e usufrua dos serviços da Mediadeira Transportes. Olha a bola com o Gideilson. Trabalhou para o time do Ipiranga. Fez a abertura, buscava Mateuzinho. Ganhou. Atenção, vai encostar, botou na boca do gol. A zaga vai afastar. Afasta, mete a bola pela linha de fundo. Sete escanteio para o time do Ipiranga. Olha, agora foi uma loucura. Envolveu ali o sistema defensivo do time do São Luís. E para sorte, por último, tocou na bola por lá o jogador Lucas Carvalho. É, e o São Luís, Olavo Vieira, os jogadores do Ipiranga me parecem ser muito rápidos, né? É, muitas peças, Alex. É, exatamente. Muitas peças do São Luís estão bem abaixo. E outra, né? Os jogadores do Ipiranga bastante agrupados e do São Luís alargados. Né? Tem muito espaço, vem por cima. Agora, a falha do Márcio Goiano agora na marcação, enfim, parece que estão numa outra rotação. Os jogadores do Ipiranga estão a 100, os do São Luís estão a 80. É, enfim, tem que entender que começou o campeonato. Atenção, prepara-se Gideilson para fazer a cobrança de mais um escanteio. É da direita que a bola vem para o interior da grande área da equipe do São Luís. Bateu na bola, perigosamente. Passa, tira a zaga, passa de cabeça ali o zagueiro do São Luís. Volta lá atrás, atenção. Vamos ver o que vai fazer. Toque de um lado para o outro, movimentação é feita. A bola vai sobrar do outro lado com o jogador Rohan.
Johan bateu na bola, fica atrás, a zaga vai trabalhando, lá atrás tem o Porfírio, encosta a bola bem atrás ali para o goleiro Betson, sim? Olha a tranquilidade, São Luís não avança a marcação, não pressiona a saída de jogo, deixa o Ipiranga ficar à vontade, aí é tranquilo, né? Ipiranga vai manter o 2-1, vai fazer 3. Agora se tivesse vencendo, até um empate aí, empatando o jogo, dá para fazer isso, né? Dá para segurar, dá para tentar um pouco mais, mas do jeito que o São Luís tá, para muito mais o Ipiranga fazer o 3-1 do que o São Luís empatar o jogo, né? É, precisa mudar a postura, tem que ter um pouquinho mais, avançar mais as linhas de marcação, ter um pouquinho mais de ambição na partida. 2-1 não serve para nada, né? Profissionais e regulamentados estão aptos a encaminhar liberação de licenciamento. Otonelli Terraplenagem, tradição de pai para filho, Rua Dom Vidal 231, Ijuí. A bola foi aberta aqui para o setor canhoto, quem trabalha, quem evolui é o jogador Márcio Goiano. A bola foi tocada ali por baixo, mas vai para fora pela liga lateral de arremesso que o São Luís tem aqui pelo setor esquerdo, ainda no campo de defesa. Esta é a Progresso, emissora da integração regional, na arrancada do São Luís no Campeonato Gaúcho. A bola foi tocada para Simeonato, tentou passar o Paulinho Simeonato no seu marcador, não passou. A bola foi tocada, retratada de gramado, o Mateuzinho recebeu atrás, mete para Falcão, Falcão rola a bola lá pelo campo de defesa. Aí trabalhando, vai evoluindo a equipe aqui de Erechim, vai vencendo por 2-1. A bola de Falcão, Falcão adiantou, fez a abertura para Mateuzinho, ele tem muita habilidade, vai partir para o campo ofensivo, joga para lá, jogou para cá, botou para Falcão, para Mateuzinho, vai na tabelinha, abriu do lado para o outro, lá vem cruzamento, meteu fechado para a boca do gol, tirou a zaga, afastou, veio o Falcão, recorreu, atenção, buscou a esquina da grande área, mas está no impedimento, jogador Rodrigo Carioca. Na posição irregular ali, o atacante da equipe do Ipiranga de Erechim, técnico Luizinho Vieira, está bem tranquilo, Paulo Henrique Marques com os braços cruzados, 2-1, um abraço para quem, Olavo? Oi. Clayton Minar. Grande, ô seu Cleison, Clayton Minar. O Clayton deve estar feliz. É, o Clayton. Sendo Clayton. Abraço. É, grande Clayton. Vamos, São Luís jogando muito mal. É. Diga lá, meu caro Keller. 33328888, mensagem do Toninho de Panambi, torcendo pelo São Luís, mas diz que está na hora de fazer alterações na equipe. Também um abraço aqui para o Fernando Curtis Pedroso, nos acompanhando lá no Facebook. Maravilha, é tanta gente que a gente fica no agradecimento especial aqui. É uma tentativa de ataque do São Luís que não deu em nada, é uma falta agora para o time do Ipiranga fazer a mais cobrança. Duas. Sim? Mais duas alterações no São Luís. É, vai mexer, é Misael, isso aí. Vai ajudar o Alex, que Misael e Cafu, Alex. É, Cafu e Misael, já a gente vai ver no lugar de quem eles vão entrar, hein? Vão entrar. Pode comprar quanto à instalação, não se preocupe. Nova assistência técnica, instala coifas, máquina de lavar e cooktop com mão de obra especializada. É só ligar para o 33, 32, 54, 34. Ali as alterações. É. Boa alteração. Saiu o Márcio Goiano. Saiu o Márcio Goiano e entra o Cafu. Deve vir o Lucas. Qual é o número do Cafu aí? O Cafu tem a 20. A 20, ok. E o Misael vai pro lado esquerdo, então, né? É isso aí. E o João Vieira. Tá, mas saiu o Lucas Carvalho ou o Lucas? Não. Márcio Goiano pra entrada do Cafu. Sim. E sai o João Vieira pra entrada do Misael. Misael, qual é o número? O Misael tem a 17. A alteração tática é oposta, né, Olavo? Saiu. O João Vieira sai pra entrar o Cafu no meio-campo. E o Misael entra aqui pelo lado esquerdo, como lateral esquerdo improvisado, né? No lugar do Márcio Goiano, que não fez boa partida, viu? Deixou muito espaço por ali. O Ipiranga se criou como quis. Olha lá, a bola jogada pelo setor de meia, não ganhou o Cafu, a bola vai sobrar, olha lá, novamente desce o Ipiranga buscando a linha de frente, já está na meia direita, a bola para dominar, o Mateuzinho recolheu, já chamou o companheiro de frente, jogou, voltou, recolheu, o Mateuzinho vai pro drible, passa, vai sobrar a bola, agora derrubado, pede a falta, segundo o árbitro foi na bola, e aí a lateral é para a equipe do Esporte Clube São Luís com o Gideilson, colocando a bola para fora. É, bola para fora, lateral para a equipe do São Luís. O prejuízo é muito grande, né, Léo? Porque na sequência São Luís só tem Juventude e Inter. Pois é. Já fica num brigado terrível, né? As alterações foram interessantes, taticamente, pensando, né? O Márcio Goiano faz uma partida bem abaixo, então o Misael entra para dar mais dinâmica, para marcar, para jogar mais, que o Márcio não conseguiu jogar hoje. E o Cafu entra no meio-campo no lugar do João Vieira com uma função mais ofensiva. O Cafu é um meia mais ofensivo, tem dificuldade um pouquinho física nesse momento, mas o São Luís precisa de mais técnica agora. Está faltando técnica, está faltando bola para o São Luís, e acho que o Cafu consegue agregar isso. É, o São Luís precisa disso, precisa uma reação. Vamos ver com as entradas do Misael e também do Cafu, o time do São Luís. Esta é a Progresso, emissora da integração regional. Nós vamos dar um tempo para a bola, torcedor. Você se liga e confere tempo e placar no futebol.
Os titulares do esporte. Rádio Progresso. Vamos fechando agora 24 minutos da segunda etapa, eu disse 24, o placar continua 2 para o time do Ipiranga, 1 para o São Luís aqui no Colosso da Lagoa. E tem bola rolando ainda nas eliminatórias para a Copa, para Paraguai e Uruguai, por enquanto é 0-0 com 26 minutos de bola rolando, às 21h15 tem Chile e Argentina, no Campeonato Gaúcho daqui a pouco rola a bola para São José e Guarani de Bagé, às 21h30 no estádio Chico Noveleto. Um abraço aqui no nosso Facebook, Gilson Sarturi, Dali São Luís, vamos virar o placar, e o Roberto não disse de onde é que é, mas parabenizou a jornada e disse que deu para notar que o time ia levar virada só na narração lá. É, olha lá, uma bola tocada aqui pela meia-direita, quem trabalha, quem se movimenta, é a equipe do Ipiranga, bola com o Mateuzinho, Gideilson tentou buscar o Mateuzinho, mas apareceu pelo batalho, quem desmanchou a carga ali foi o Regis, coloca a bola para fora, diga lá, Alex. A noite do São Luís é tão horrível, lá, Olavo Vieira, que o lateral que o Misael cobrou agora deu reversão. Nossa, tem um detalhe que talvez tenha dificultado também o Márcio Goiano nessa partida, ele, inibido ele, né? Ele tomou um cartão amarelo na primeira etapa. E contra esses atletas que são muito rápidos e habilidosos do ataque do Ipiranga, talvez ele sentiu dificuldade, já tem que tirar o pé, tem que ir mais leve, porque senão toma um segundo amarelo. Mas o Porfírio também tomou no primeiro tempo, né? É, mas é que o São Luís não ataca, né, Alex? O Porfírio não tem trabalho na marcação, né? Você ligado na Progresso de Juiz, antes do final do jogo estaremos escolhendo o craque para Sabor da Serra, Pizzaria Sabor da Serra, Farmácia Diana e Le Schettler. Ora, a bola vai ficar ali pelo setor de meia, tenta buscar uma jogada ao Regis, mas é derrubado, é falta sobre ele no campo de defesa do São Luís, diga. Vem aí uma grande contratação do Ipiranga, o Jefferson com a 21 e o Robson. Aí, já a gente vai ver em campo esses jogadores para receber 2022 de calçado novo. Na Vencal Calçados e Esportes, você olha e encontra opções para toda a família. Olha uma jogada agora, pelo setor direito, cai o jogador do São Luís ao lado da área. O que marca a arbitragem aí? Falta, Olavo Vieira, falta cometida pelo Bispo, porque o Lucas Carvalho estava entrando no interior da grande área e o Bispo cometeu a falta. Cartão amarelo para ele. Olha, Olavo, mais um pouquinho seria pênalti. O São Luís tem grande oportunidade para empatar. É um pecado o São Luís não conseguir atacar mais. Hein? O Ipiranga é uma equipe que tem dificuldade para se defender. E veio aqui agora o jogador William Goiano receber instruções do técnico, o Paulo Henrique Marques. Vamos ver. Quem é que está para a cobrança? Não é o Cafu, é isso? É o Cafu, Olavo. Cafu. Toma posição o Cafu para fazer a cobrança. É uma bola parada ao lado da grande área. A grande oportunidade da equipe do São Luís empatar o jogo. Vamos lá, Cafu. Vamos calibrar esse pé canhoto. Ele vai quadrar o corpo. Três homens na formação de barreira do Ipiranga. É o momento da bola parada da equipe do Esporte Clube São Luís para empatar o jogo. Vamos confiando. Empatando o jogo. Já dá até para segurar um pouco. O tempo vai passando. Chegamos a 27 minutos. 27 da etapa complementar. Aqui no Colosso da Lagoa Guerechim. Atenção. Vai para a bola. Cafu, árbitro autoriza de perna canhota, quem sabe agora meteu no segundo pau, o goleiro tirou, bateu, parcialmente voltou pro São Luís, na boca do gol, Zazericou, voltou pra lá, pra cá, bateu, a bola explode na zaga, explode dele contra a gol pela equipe do Ipiranga. Olha a bola esticada lá pelo setor da minha canhota, em alta velocidade, a bola dominada, é trabalhada pelo jogador Luiz Felipe, recolheu, evitou a cena pelo setor canhoto, ele volta atrás, trabalhando, evoluindo, carregando, buscando a jogada com o Porfírio, vai tentar buscar uma jogada. A abertura é feita novamente pela canhota para Luiz Felipe. Ele rola a bola pelo setor de meio de campo. Trabalha a bola. Aí chegando a equipe do Ipiranga. Com certo perigo. A abertura é feita para Mateuzinho. Mateuzinho retarda um pouco mais essa bola. Deixando ali para o companheiro que vem de trás, que é Gideilson. Gideilson para Mateuzinho. De perna canhota, de busca esquina da grande área. Fez a proteção. Olha o perigo. Veio o Carioca. Meteu para Mateuzinho. Vai marcar. Mas está no impedimento. Literalmente impedido, Mateuzinho. Mas a jogada foi de pé em pé. E olha, trabalhadíssima. Quando o Mateuzinho entrou para receber a bola, estava no impedimento. Que facilidade de envolver o sistema defensivo do São Luís. Vai ter as trocas aí, Olavo. Me auxilia quem sai. Saiu 10 e o 16. Não, 16 entrou 10 e 16. Tá. O 16 é o Robson. Saiu o Luiz Felipe, né? Bom jogador. E entra quem? 16? Robson. Aliás, vamos combinar uma coisa. São Luís não joga bem, tudo isso é verdade e tal. Está saindo o Rodrigo Carioca também, o lado para entrar o Jefferson. Mas o Ipiranga, que bela equipe Ipiranga, hein? Jefferson com a 16, tá? 21. Que bela equipe essa do Ipiranga. Confirma aquilo que nós esperávamos, de ser uma das equipes mais complicadas de se enfrentar do interior.
um time de muita qualidade técnica, tem dificuldade para marcar, tem dificuldade para defender, tudo isso é verdade, mas com a bola no pé, meu amigo, é difícil de tirar a bola deles. Né? É. Só que tem um detalhe, né, Alessandro? Se você ataca, você não corre risco atrás, né? É, exatamente. E assim, você mantém a bola perto do gol do seu adversário, se mantém longe do seu, né? Qual é o número do Robson? 16. 16. Tá aí, 16 então para o Robson. A bola vai ser colocada lá pelo setor de meio de campo. Olha o perigo para o Mateuzinho. Mateuzinho em cima. Recebe a carga do Misael. Ganhou. Vai meter para a boca do gol. Para lá, para cá. Bom jogador. Cruzamento. Vem do Falcão. Cruzou para o interior da grande área. Tira a zaga do São Luís para fora da grande área. A bola cai no perto do Regis. Abriu pelo setor direito. O São Luís pode puxar o contra-golpe. Prende para lá. Prende para cá. A bola veio ali para ser trabalhada. Não conseguiu. Juba da sequência na jogada. Sobrou. Olha lá. A bola vai sobrar mais pelo outro lado, movimentação é feita através do jogador Jefferson, jogou e aí cai por lá, tromba, mas a arbitragem marca falta, é falta, bola rente ao chão, rente lateral de gramado para o São Luís fazer a cobrança, é 2-1 para o time do Ipiranga, o tempo vai passando, torcedor, chegamos agora a praticamente 30 minutos, 29:44, a bola foi aberta aqui pelo setor canhoto para o Ariel, Ariel domina para a equipe do São Luís, já joga a bola pelo meio, vamos lá que dá, bola com o Paulinho Santos, esticou a perna, meteu, buscou o Ariel no fundo, aí correndo, deu velocidade na cara, mas sai com a bola e tudo, jogador da equipe do Ipiranga, mas aí ele marcou a lateral para o time aqui da casa. É, Olavo Vieira, uma noite realmente muito complicada do São Luís, vai ter outra troca no Ipiranga, camisa 18, o Marcelinho vem aí, só... Deve sair o Falcão que está sentindo. É, aguardar quem sai. Otonelli Terraplenagem, 2-1 para o Ipiranga. A Central do Máquinas e Ferramentas, tudo em 6 vezes sem juros, inclusive os produtos estilo, tem para venda, trituradora, forrageira, migrãos, motobombas, geradores, máquinas de cortar grama tracionada e uma ampla linha de ferramentas, tudo em 6 vezes sem juros. É na Central Máquinas e Ferramentas, na Avenida 21 de Abril, em frente à Real Benjuí. Demora um pouco ali, o jogador da equipe do Ipiranga para fazer as trocas. Entrando o Marcelinho, 18, saindo o Falcão, 8. Aí, está saindo o Falcão e o Marcelinho com a número 18. Nos áureos tempos dava para dizer que estava entrando o Marcelinho Carioca e saindo o Paulo Roberto Falcão, né? É. Agora, olha o perfil, Alex, até o perfil físico, né? É um time muito leve. São jogadores leves, entra um volante, sai o outro volante, são jogadores de 1,70m, 1,70m e poucos, mas leves, ágeis, é uma proposta de jogo, uma filosofia de jogo do que o Luizinho Vieira deve estar implementando na equipe. Ofensivo, joga com volante, sem volantes de marcação, volantes todos eles de movimentação e atacantes de muita movimentação também. É, e aí dificulta qualquer marcação, não é? Porque olha, você precisa ter dois jogadores. São Luís não encontra o Ipiranga na marcação a noite inteira. É verdade, é verdade. Vai até que os jogadores, na verdade, vão envolvendo os do São Luís. Perconte, escritório contábil, inscritos no CRC-RS, sob número 4.816. Serviços de contabilidade, escritas fiscais e folhas de pagamento, declaração de imposto de renda para empresários, profissionais autônomos e também para produtores rurais. É ali com o pessoal de Perconte, escritório contábil, na 21 de abril. A bola que fica no campo de defesa, quem trabalha é o zagueiro. Lá vem o Carlos Alexandre, mandou essa bola para a esquina da grande área. Quem afasta, afasta a defesa do São Luís, coloca a bola pela liga lateral. É mais um arremesso aqui para o setor direito, para o time do Ipiranga fazer a cobrança. Ajeita a bola o Gedeilson, vamos ver, vai enfiar a bola no fundo de campo, vai chamar o Mateuzinho, correu o Mateuzinho em cima dele, a marcação é feita no Misael deu combate, já vai pro drible, aí no mano a mano, coloca, desvia a bola, acaba saindo pela liga lateral, na tentativa do Eric, é lateral aqui, Alex, para o setor direito, para a equipe do time aqui do Ipiranga. Sim? Não, eu queria perguntar para o Alex, o Germano tá voltando de lesão, como é que ele está fisicamente, Alex? Não, ele jogou o amistoso lá contra o Neo Federiquense, o último, né? É, porque o Misael é um bom lateral direito, ele tem muita dificuldade aqui com o pé trocado. Lá vem o Germano, né? Poderia o Germano fazer esse corredor esquerdo, estranhei essa troca do Paulo, né? Saiu o Márcio Goiano para entrar o Misael por aqui, né? Joga improvisado, é sempre difícil. É a progresso de Guijuí, diretamente aqui no estádio Colosso da Laguna Guirichim, com o São Luís, que está perdendo para o time da casa, perde por 2-1. Olha a bola jogada pela extrema direita com o Eric para Mateuzinho, essa dupla vem infernizando o sistema defensivo da equipe do Esporte Clube São Luís, vai tentar driblar, driblou para dentro, abriu para fora, o jogador Robson acabou perdendo a bola, agora vai para cima da marcação, ganhou, mas aí o Marco marcou, olha com a falta. O Bandeira deu a falta lá. É. O árbitro disse que nada houve. O assistente que marcou a falta. Pois é.
A bola vai ser colocada rápida do campo de defesa para o campo de ataque através do Rafael Goiano. Meteu na linha de frente, atenção, vai tentar chegar na jogada por lá. Na tentativa do São Luís, mas quem aparece por lá é o goleiro Beto e pratica defesa para a equipe do Bipiranga. É o Jonathan Ribeiro e o Germano que está ali, Alessandro? Eles dois. É. Pedreira Tábil, uma empresa de confiança com solidez e responsabilidade com os compromissos assumidos. Pedras de todas as bitolas para construtoras ou então direto ao consumidor com transporte próprio. É no Tábil, telefone 33 32 82 22. E antes do final do jogo estaremos escolhendo o craque. O craque para Sabor da Serra Pizzaria, Farmácia Diana e da Schecter. Vamos abraçando, Keller. Na nossa transmissão no YouTube, o Pedro Alves dizendo: vamos, Rubro, nos acompanhando. E também a dona Aldair Miller está ligado aqui na Rádio Progresso, acompanhando a jornada esportiva e torcendo por um empate. Grande, Aldair. A bola tocada ali pelo campo intermediário, campo de defesa, cai o jogador do São Luís, mas a arbitragem deu a lei da vantagem. A bola fica aqui pelo setor que eu tô para o domínio do jogador Ariel. Ariel vai pro drible, não passa, a bola vai se encaminhando pela liga lateral, tem mais duas trocas na equipe do Esporte Clube São Luís. O Juba sai pra entrada do Jonathan Ribeiro. Jonathan Ribeiro, que tem a 18. Jonathan Ribeiro e o Paulinho Santos com a 18, tá? E o Paulinho Santos deixou o gramado para a entrada do 16, Germano. Germano com a 16. E aí, Alessandro? O que mais leve agora, né? O Germano é um jogador de mais movimentação, o que mais se aproxima de um meia. O Jonathan Ribeiro é um cara de velocidade, de bom drible, que entra lá no lugar do Juba, que depois que saiu do comando do ataque, pouco conseguiu também pelo corredor. Olha o Ariel. Tentativas que o Paulo faz nesse Sim. momento. Olha o Ariel aqui no fundo de campo, já colocou essa bola na meia, vai tentar passagem. Chega, vai pra lá, vai pra cá, balançou o Lucas Carvalho, ganhou na primeira, vai galçar no pé de a falta, não teve arbitragem, é o contra-golpe agora do time do Ipiranga em alta velocidade. Meteu uma bola em alta velocidade, vai sair o goleiro, vai fechar, vai marcar, atenção, cara! Tá bom, goleiro Renan! Porque bom jogador Eric entrando, Maria Dentro. Olha, deu um cutucãozinho, deu uma cutucada e se safou dessa aí o sistema defensivo da equipe do Esporte Clube São Luís, Alex. É, o Renan agora cresceu para cima do atacante, evitando o terceiro gol, mas só dá Ipiranga, Olavo. É, o rebote, tudo aí é como Ipiranga. São Luís não tem poder de ação em momento nenhum no jogo. Sicredi, gente que coopera, cresce, quer curtir essas férias com tranquilidade. Conte com os seguros do Sicredi. Você pode contratar o seguro alto, vida ou residencial de forma rápida e prática. E viajar tranquilo nessas férias. Procure sua agência ou chame através do WhatsApp. 51 33 58 47 70. Agora, Hugo Almeida. É a próxima atração no Ipiranga. É, cai ali o jogador da equipe do o time do Ipiranga, o Arco para lá conversar com ele, não deu para ver quem é que está caído ali. E o São Luís desorganizou bastante agora, né? As entradas, essas mudanças por atacada, elas infelizmente têm esse contraveneno também, né? De desarticular a equipe. E o São Luís se vê agora dificuldades no gramado, né? Muitas dificuldades nessa noite que o São Luís, para conseguir encontrar a marcação do Ipiranga, para conseguir ter em algum momento a posse de bola, o São Luís não teve a posse de bola a rigor durante todo o jogo, né? Vive de lançamento para o ataque, a gente sabe que não é assim que o Paulo Henrique gosta de jogar. O Paulo Henrique faz suas equipes armando ela em cima de um jogo mais apoiado, com troca de passes, para chegar com organização no campo ofensivo. Mas nessa noite, pelo menos, não foi possível ver absolutamente nada disso. É, e a verdade é que os jogadores do São Luís não conseguem fazer nada. Essa aqui é a grande verdade. E a dificuldade que o Misael tem para jogar aqui pelos setores. Olha lá, caiu o jogador do São Luís. Vai bola com o Mateuzinho. Mateuzinho rolou para a meia lua da grande área. Chega o Ipiranga, vai para a batida. Bateu a bola, bateu as costas. O jogador da equipe do São Luís, Rafael Goiano. Estica a perna e a bola vai sobrar pelo setor canhoto. Lá vem novamente o time do Ipiranga. A bola colocada lá pela esquerda. Movimentou, carregou, vem cruzamento para a boca do gol. Na atenção, tenta tirar, joga de um lado para o outro. Não dá para ter uma visão daqui. Quem é um jogador que está lá da equipe do Ipiranga? Mas a bola é tocada, vamos ver, tenta e bota o Porfírio, que estava naquele lance por baixo. A defesa do São Luís joga a bola pela liga lateral, arremessou que o próprio jogador Porfírio vai para a cobrança, mas tem mais duas trocas. Nossa, vai tocar todo o time, o Ipiranga. É, vai sair o 7, o Eric. Bom jogador, e entra o 19, Hugo Almeida. Bom jogador, Eric, que muda a característica de Ipiranga. O Almeida é um jogador que nós conhecemos, mais de referência, mas neste momento, né, é mais para gastar o relógio também, né? É, o 19 e o outro, saiu quem mais aí?
Saiu o Mateuzinho, dois atacantes. É, já te confirmo quem entrou. O 23, Alex. 23 é o Léo Santos. Léo Santos. Léo Santos como a número 23. Ok. É gastar o relógio, né? O Ipiranga, nesse momento, não é de nenhuma forma incomodado pelo São Luís, né? Gasta relógio, segura, porque você pode ganhar de 2 ou 3 a 1, a vitória é do mesmo jeito. É, mas pode tomar um gol, de repente, numa dessas. É o que a gente espera, é um risco, né, é um risco. É, o São Luís pode numa dessas chegar lá sim. A bola tocada lá pelo setor direito, movimentou, carregou, lá vem bola, quem domina é Cafu, já meteu essa bola pelo meio, vai tentar organizar uma jogada, derrubada, o jogador do São Luís ali pelo setor de meia direita, campo de ataque, quem vai para a cobrança, a bola tocada ali pelo meio, trabalha a bola por lá, o jogador camisa 4, Rafael Goiano, já estica para o dominar e carregar o Cafu, abertura para a extrema direita, é o São Luís que desce para a boca do gol, lá vem bola no fundo de campo, só que foi forte demais, ela acaba saindo pela liga lateral, mas é cabeça de bom lá pelo setor direito, o campo de ataque para o São Luís fazer a cobrança. Diga lá. Um abraço aqui para ele, Luciano Belinazzo. Grande Lucianão. É, tá por aí por perto. A bola tocada lá pelo outro lado, a bola foi tocada no arremesso de mão, é mais uma vez que a bola vai para fora, ainda se mantém o São Luís na linha de frente. AgroCenter, mal no distribuidor das rações com o Tribá, top da produtividade para gado leiteiro. Olha uma tentativa do São Luís na linha de fundo, cavamos escanteio pro São Luís, Alex. É, escanteio pro São Luís, quem sabe no apagar das luzes o Germano cobra. Eu acho que é o primeiro da partida pro São Luís, né? É, prepara-se Germano para fazer a cobrança deste escanteio. É a bola que vai viajar para a boca do gol. Pode pintar aí o gol de empate da equipe do Esporte Clube São Luís. Cruzamento é bom. O goleiro de soco afasta para fora da grande área. Insiste. Vai sobrar a bola para Germano. Ainda tenta ali o jogador do São Luís. Agora assiste. O Germano ganhou. Vai tentar na passada. Mete a perna na bola. Bateu em cima do adversário. É lateral lá pelo extremo direito para o São Luís fazer a cobrança. Lá próximo fundo de campo. Já cobrou. Ganhou Germano. Cruzou para a boca do gol, vamos lá São Luís, rolou, vai marcar, atenção, sai o goleiro. Agora na boa parede ali do Ariel, tocou no Germano, só que já estava na posição irregular. Um abraço aqui para o Rafael Rodrigues, Olavo Vieira. Ele que está com um projeto aí com a Lucilea Minuso de fazer a escolinha Lucilea Minuso em Juiz. Maravilha. Goleiro, agora, sim? Esse lance mostrou que foi um pecado. Esse era o meu abraço, Luiz. Esse era o abraço que ia mandar agora. É, vamos mandando. Esses abraços são muito importantes. É o abraço do Rafael. Eu ia mandar esse abraço e o Francis me passou a perna. Esse lance, Olavo. Essa é boa do Keder. Ó. O cara ia passar mandar um abraço, mas ele passou a perna. Passou o braço. Olha lá vem no contra-golpe novamente a equipe do Ipiranga, bola no fundo de campo, atenção, olha o cruzamento, cortou por dentro, tira a zaga do São Luís, afasta o sistema defensivo na Maracá na hora exata, porque ia descendo com certa facilidade o jogador da equipe do Ipiranga lá pelo setor esquerdo e um contra-golpe, agora briga bastante o jogador do São Luís lá pelo setor de defesa para manter-se com a bola, ganhou lateral, já cobrado, você se liga no futebol da Progresso para atacar em Jucuxa. Venda por atacado de grande quantidade, o moderno supermercado completo na linha de padaria, confeitaria, açougue, hortigranjeiros. Essa é Progresso, 42 minutos. O São Luís tem muito pouco tempo para empatar o jogo. Diga. Um abraço aqui para o Ezequiel Correia, com a Marlise e o Matheus lá no bairro Independência, estão na torcida. E pergunta se o São Luís precisa urgente de um centroavante, um fazedor de gols. São Luís hoje precisou de tudo, né? De tudo. Olha, meio campo, precisa de atacante, precisa de tudo. Precisa mais força ofensiva, a equipe do Esporte Clube São Luís. Precisa de zagueiros, homens que fechem ali o sistema defensivo. Olha o cruzamento, a bola foi forte demais, acaba se perdendo ao fundo de campo na tentativa de ataque agora da equipe do São Luís. Diga lá de quem. O Campeonato Carioca, primeira rodada no Luso Brasileiro. Bangu está vencendo o Fluminense 1-0. Marcou Roberto Baggio aos 14 do primeiro tempo. Não é aquele, né? Agora é uma pena, Olavo, que o São Luís não tenha conseguido atacar mais o Ipiranga. O Ipiranga dá espaços, é uma equipe muito leve, uma equipe que no confronto direto corpo a corpo, para tirar a bola, é complicado. O Ipiranga dá espaços, joga e deixa jogar. É aquele quadro que nós conhecemos, é uma equipe que gosta do jogo e deixa a outra equipe jogar. O São Luís não conseguiu. Tá? Não vou dizer que não quis, o São Luís não conseguiu jogar essa noite. Porque toda vez que o São Luís troca passes, consegue passar a linha de meio campo com alguma qualidade de passe,
invariavelmente chega ou num escanteio ou num lance de maior perigo. Olha lá o perigo, antecipação da zaga do São Luís, tira essa bola, aí tentar novamente, Lucas Carvalho brigando por ela, pra lá, pra cá, balança, ela vai pela liga lateral, ele vai dar o arremesso para a equipe do Esporte Clube de São Luís. Lances de perigo. Aquele Moreno lá, quem é o Alex? Aqui, esse que está com a bola no fundo lá. Eu não tenho a visão daqui, hein? Lucas Carvalho. Não. Aquele do Jefferson. É o Jefferson, aquele sim. Olha, bora, jogada na boca do gol. Vai tentar o Simeonato. Não passa, porque a defesa do Ipiranga retira a bola. Já meteu o contra-golpe, tentou puxar uma jogada. O Ipiranga retém a jogada e vai ficando de posse dela para trabalhar. Vai evoluindo, carregando, buscando a jogada com o Léo Santos. Na tentativa da cruzada. Não cruza mais, porque Misael fecha a porta. Fechou a porta, o pessoal reclama aí de um escanteio. Ele deu apenas lateral. Deu apenas o tiro de meta. Eu acho que ele sinalizou mais três, Olavo. Deu a entender que ele sinalizou mais 3 minutos. Ok. Fechamos agora 44. Vamos chegando na última volta do ponteiro. Se for 3 é pouco, porque teve 5 substituições de cada lado, né? É claro que parou 3 vezes a partida, mas no mínimo 4. Abraço. Oi, vamos lá. Na verdade, aqui é o seu Tonico Vargas está cobrando aí do Alessandro por que o Luiz Roberto está tão folgado que não está trabalhando na jornada. E o abraço para o Pedro Alves. Pediu para a gente lembrar que ele está lá em Itajaí, Santa Catarina. Um abraço para o Tonico lá, mas é tudo protocolo, eu sou o Tonico, tudo protocolo de saúde. A gente viajamos em 3, tem que ser assim, né? Nesse momento tem que ter resguardo. Para não aglomerar no carro, né? É, exatamente. Olha lá o perigo, atenção, chegou para a boca do gol, vai marcar! Chegava o Marcelinho e antecipa-se a zaga do São Luís e tira na hora essa bola. Atirou na hora, mas o jogo estava parado, subiu a placa, 4 minutos. 4 minutos, vamos a 59, vamos a 49, é isso? Com a gente, você viaja com todo cuidado e segurança. Estamos seguindo todas as recomendações oficiais de protocolos sanitários e mais, comprando suas passagens com antecedência, você garante 30% de desconto nas passagens. Acesse mouroeprata.com. Olha o São Luís partindo para o campo de ataque, só que tem uma falta ali atrás a ser cobrada para a equipe do Rubra. É uma falta ali na roda gigante de campo, vai ser movimentada a bola, vamos ver, tem bola atrás ali para o São Luís fazer esta cobrança de trás da movimentação. Germano prepara-se para levantar a bola para a boca do gol, quem sabe é uma descida importante para o São Luís empatar o jogo. O tempo passa, a gente chegamos a 46 agora, 46, o São Luís vai perdendo pelo placar de 2-1 para o Ipiranga, mas vai se mantendo na linha de ataque. Germano levanta, o que bateu ali, ó, vai dar cartão amarelo lá, ó, Cafu. Subiu o cartão amarelo pro Cafu. Deve estar no puxa, reclamação, ali, né? E ganhou por reclamação também lá, ó. Chimarrão, prepare um bom chimarrão com as ervas douradinha, tradicional, nativo, embalada a vácuo. A bola vai ser colocada um pouco adiante ali, adiante da divisória de gramado, com o Germano para fazer a cobrança nessa falta. Aí metendo na fogueira, quem sabe agora o São Luís empata o jogo. É a hora de empatar a partida. É 2-1 que o São Luís... É o momento. Atenção, Germano para a bola, levantou, meia altura, tira a zaga para fora da grande área. Vem cruzamento, vem levantamento, a zaga tira, volta essa bola, vem de trás, bateu para o canto. Ai, a bola passa e vai pela linha de fundo. Lucas Carvalho arriscou de fora, mas bateu torto, desviado pela linha de fundo. Pegou mal na bola, linha de fundo, apenas o tiro de meta. Prejuízo muito grande para o Esporte Clube São Luís, 2-1 para a equipe do Ipiranga e pouco placar, hein? 47 minutos, 47 depois, queda de Stegles. São Luís vai pegar em casa, Juventude, é isso? Na sequência, Juventude Internacional, Lavo, depois sai fora contra o Novo Hamburgo. Pois é, só isso, né? Só a Juventude Inter. Só a Juventude Inter que o São Luís tem pela frente para tentar recuperar o jogo, essa derrota aqui, né? Para tentar reabilitar-se, como diziam os antigos aí. Atenção, levanta essa bola forte para o campo de ataque, o goleiro Benson. Tenta buscar alguém na linha de frente, trabalha por lá, mas ela vai para fora, Jefferson tentando brigar por ela. É lateral mais atrás ali para o time do Ipiranga fazer a cobrança. 47 minutos e meio, 47 e meio, vamos a 49. Vamos nos encaminhando para o final desta partida. Jogo dramático, olha aqui para o São Luís, perde por 2-1, não tem poder de reação a equipe rubra. Não tem ninguém ali para fazer um diferencial na linha de frente. A bola vai sobrar para o time do Ipiranga no contragolpe. Olha a girada de bola. Abertura feita aqui pela direita. Vamos ver. Vem cruzamento com o Léo Santos. Jogou para a boca do gol. Vai marcar, atenção. Atirou, voltou. Fora o Jefferson.
Deu uma de João Vieira. Bem dali mesmo, ele meteu em cima da risca da pequena área, botou para o lado, botou para fora, Alex Franz. Que jogada do Ipiranga, de novo, pelo lado direito, né? Vai, São Luís. Lá vem o São Luís para a boca do gol, tentou passagem, passou, mas o árbitro marcou a falta. Deu falta do Ariel em cima do Gedeilson. Lance anterior, Olavo Vieira, sozinho, Jefferson, sem marcação. Cabeceou e mandou para fora, perde o terceiro gol a equipe do Ipiranga. E estava tão fácil que o Hugo Almeida estava atrás do Jefferson, ele nem pularia. Yeah. 48 minutos, tem o craque do jogo já para Sabor da Serra, Pizzaria, Farmácia Jander e Schecker, Alex? Craque do jogo para mim, o Falcão. Yeah. É. Do São Luís eu vou votar no Jean Dias pelo gol. É, o Jean Dias, tem meu voto também. O Alessandro. Do São Luís eu fico com o Lucas Carvalho, e do jogo eu ficaria com o Eric. Eric. É, na verdade, esses dois jogadores, tanto o Mateuzinho como o Eric, olha, deram trabalho para todo o time do São Luís, uma coisa por demais. Olha, a bola jogada deu aqui. Mais um. Tenta Regis, Regis vai tirar a bola dali, tirou, só que meteu no grande círculo do gramado, voltou para ele próprio, meteu de cabeça, o desvio, vai tentar lá, o Simeonato, jogou bem. Olha, abertura de bola feita aqui pelo setor canhoto, quem sabe agora vai dar para empatar a partida. Jogou para cá, trabalha a Samara Germano, vai voltando a bola para ele, tenta a passagem, não passa, o desvio é feito pela liga lateral. Arremesso de mão aqui pelo setor esquerdo para o time do São Luís, ajeita a Samara Germano, é a última descida da equipe rubra, perde por 2-1, enfia a bola no fundo de campo, vai fazer o cruzamento, jogou pra cá, derrubado, falta. Deu a falta, falta pro São Luís ao lado da área, vem ali próximo ao fundo de campo, Alex. E é falta boa pro São Luís, Olavo, e é o último lance, e olha, Olavo, tem que vir até o presidente Lauro Haas pra área. É, temos que agora cruzar os dedos, fazer aquela fé, porque afinal de contas é o momento pro São Luís empatar o jogo. Quem está ali na bola, Germano, é isso? Ariel. Ariel. Ariel pediu para fazer a cobrança. Atenção, o árbitro ainda conversa ali com algum jogador do São Luís, do time do Ipiranga, bora, mas vai para a bola, Ariel. A bola tem que atirar na frente do goleiro. Mas tem lá, que meter na fogueira. É, lá é o perigo. Todo mundo tem que entrar do São Luís para dentro desse gol. Mas primeiro entre a bola. Atenção, Ariel. Toma posição, vai partir para a bola de perna direita, meteu para baixo, a bola vai passando, passou, tira a defesa, afasta a defesa, tira o Ipiranga, olha o contra-golpe, bola em alta velocidade, lá pelo setor de meia, ganha uma intermediária, o Ico tocou na mão, é toque de mão do jogador da equipe do Ipiranga, não vale mais nada. É toque de mão, lá, vou ver aí, rapaz. São Luís estava sem empurra, goleiro, né? É, eu empurro. O São Luís estava com goleiro, Alessandro. Não, deu o cartão amarelo lá. Não, o Renan Rocha estava lá no ataque. Estava dentro da grande área, Alex. Vai terminando, vai apontar. Terminou. Aponta o centro de campo, final de jogo, final de papo. E o São Luís perde fora de casa e mantém-se o tabu na estreia do São Luís jogando contra o Ipiranga aqui em Erechim. É, Olavo, e a pergunta para o Alessandro é a seguinte: o que, que é mais preocupante, o resultado ou a atuação? É, Alex, é aquilo que nós falamos, desempenho ou resultado, né? Eu acho que hoje à noite o pior foi o desempenho, viu? O resultado ficou pequeno. É verdade, o resultado, como o São Luís poderia até ter outro resultado, claro que tinha que ter mantido um desempenho bem melhor, principalmente o meio de campo do São Luís, que hoje, o primeiro tempo, foi totalmente apagado, no meu ponto de vista. Não sei como é que é a dinâmica, Alex, não tem como conversar com ninguém na passagem, né? Não temos. Pois é. Eu sei que vai ter, assim, o São Luís teve oportunidade na primeira etapa, se o João Vieira faz aquele 2-1, talvez teríamos uma situação diferente. O São Luís não entrega o gol na final da primeira etapa, mas o Ipiranga foi superior o tempo inteiro. 1-0 do São Luís veio num momento importante e tal da partida, mas não tinha relação direta com o que acontecia na partida, né? E depois, ao longo do segundo tempo, o São Luís ainda ficou mais desestruturado ainda em campo. Ou o Ipiranga conseguiu impor ainda mais o seu futebol na segunda etapa. O resultado, a vitória em si, é merecidíssima da parte do Ipiranga, não há o que contestar. O que preocupa é o desempenho. O São Luís não conseguiu encaixar em nenhum momento, ter um senso coletivo, uma mecânica de jogo, um senso coletivo de equipe. Nós vimos três volantes, mas três volantes que completamente desconectos entre si. O Regis posicionado à frente, não conseguia dar saída de jogo. O Paulinho não apareceu na partida, e nós sabemos que o Paulinho é um jogador que tem que entrar no jogo.
João Vieira também não disse a que veio. Então, eu acho que vai ter mudança de peças na próxima partida. Tem que acontecer isso, porque, olha, foi sofrido realmente para o São Luís. Barato de novo, sofrido. Né? Barato, né, Alessandro? É exemplo do ano passado. E os torcedores mandando aqui pelo meu WhatsApp aqui, decepção do São Luís, não é? A gente vai, pelo menos registrando aí, porque é o torcedor, ele que é a razão de ter aí o time do São Luís, não é? O torcedor, que é nosso ouvinte, aqueles que se ligam e querem ver um time de mais pegada, de um futebol mais envolvente, e não um tipo assim, como se diz, entra em campo e o adversário é que vai mandar, não é? Mandar no jogo, como foi o caso aqui, não é? O São Luís teve um primeiro tempo até um pouquinho mais equilibrado, mas no segundo tempo voltou e olha, desandou o merengue de uma forma que poderia até o time do Ipiranga ter metido aí uns 3 ou 4-1, que não seria um mau resultado, não seria um resultado muito ridículo, não, porque, na verdade, o São Luís não fez por merecer nenhum momento até de empatar o jogo, né? O pessoal da direção do São Luís vai sair aqui, o presidente está descendo, o Delmar vai descer, eu até falei com o Delmar, ele vai conversar contigo aí embaixo, Alex. A gente até podia aproveitar a descida dele aqui, mas vou deixar ele com calma, descer até aí para conversar contigo depois. Ok, vamos então movimentar o Keller Stegres para atualizar a gente com as informações, resultado negativo para o São Luís, e depois, Keller, a gente vai então fazer esse balanço aqui para a gente ter o fechamento do nosso trabalho direto aqui do Estádio Colosso da Goma, Keller. Primeira rodada, Olavo, tem mais um jogo ainda a ser disputado, agora à noite às 21h30 no Chico Noveleto, tem São José e Guarani de Bagé. Lembrando os placares dessa primeira rodada, também teve Juventude 1, Inter 2, Grêmio 2, Caxias 1, 1-1 para a União Frederiquense e Novo Hamburgo, 0-0 para Aimoré e Brasil de Pelotas. Na segunda rodada, sábado, tem no Bento Freitas, Brasil de Pelotas e Grêmio, 16h30, Inter e União Frederiquense, 19h no Beira-Rio. Depois, no domingo, Caxias e São José, 16h no Centenário, Guarani de Bagé e Aimoré no Estrela d'Alva, 19h de domingo, São Luís e Juventude no 19 de outubro e Novo Hamburgo e Ipiranga, domingo, 19h no Estádio do Vale. Depois de encarar o Juventude, mais uma partida em casa na terceira rodada contra o Internacional. Depois o Inter sai para encarar o Novo Hamburgo, volta a Ijuí para enfrentar a União Frederiquense. Na sexta rodada tem um Guarani de Bagé. Oi? Seu Lauro Rasta está por aqui, presidente da equipe do Esporte Clube São Luís. Seu Lauro, a gente teve um jogo de estreia da equipe do Esporte Clube São Luís, resultado negativo, mas o que, que o senhor acha, no seu ponto de vista, que faltou para o São Luís jogando diante do Ipiranga aqui? Boa noite. Boa noite aos ouvintes da Progresso, boa noite o nosso amigo aqui, o nosso Olavo Vieira, é tantos nomes aí que a gente acaba se confundindo. Mas, Olavo, assim, o que eu vejo é que acabou que a nossa equipe acabou recuando demais, né? Eu acho que o time do Ipiranga é um time com muito volume de jogo, é uma equipe que acho que está muito bem treinada. Nós tivemos oportunidade, inclusive, de estar tivemos à frente do placar por um bom tempo do jogo, tomamos um gol inesperado no final do primeiro tempo ainda, né? E logo depois também acabamos tomando o segundo. Antes desse lance ainda nós tivemos a oportunidade de um gol claro que foi perdido pelo nosso atacante. Então, o jogo é isso aí, é detalhe, é nos detalhes que se ganha, que se perde, infelizmente. E vamos ir para o próximo jogo lá em Juí, que é um jogo muito mais complicado ainda do que esse, eu acho. E vamos ter que recompor a equipe, manter a motivação e vamos ir para frente. A gente percebeu um pouco que o meio-campo do São Luís não trabalhou bem nesse jogo. Porque se o meio-campo segurasse aqui esse time do Ipiranga, pelo menos um pouco, quem sabe inibiria toda aquela rapidez que o time do Ipiranga teve aí até para virar o jogo. Sem dúvida. O meio-campo deles é um meio de campo bem compacto, toca bem a bola, eles conseguem fazer muitas jogadas de triangulação. E isso, de certa forma, desestabilizou também a nossa equipe. Acabamos tendo que correr atrás da bola, isso dificulta, acaba gerando cansaço na própria equipe, eu acredito. Mas eu acho que a gente tem tudo para. O campeonato está começando, a gente, infelizmente, gostaria de sair daqui com um melhor resultado, mas bola para frente, vamos lá, que o campeonato recém começou, né? Olavo, sim. Só duas perguntinhas rápidas para o presidente. Primeiro, assim, a condição de jogo do Capa, se ele já vai estar apto para domingo, né? E o peso do torcedor para poder, presidente, agora reverter, porque esse campeonato, eu tenho dito que é o campeonato caseiro, tem que fazer a lição de casa. É um campeonato muito parelho, muitos empates, e daí o diferencial é dentro de casa. O São Luís tem duas paradas complicadas.
O Capa vai estar à disposição, já tem, já vai estar regularizada a expectativa. E o peso do torcedor para esses dois jogos, presidente? Ah, sem dúvida. Eu acho que nós esperamos aí que em casa a gente possa fazer um jogo muito, com muito mais volume de jogo, né? É a nossa casa, é a força da torcida, é o grande diferencial que sempre ocorreu nos jogos, é, que o São Luís, é, como mandante, é, eu acho que sempre teve muito sucesso nos jogos em casa. Claro que são duas partidas aí extremamente difíceis, uma com Juventude e outra com Internacional, mas a gente espera sim que o torcedor vá à baixada, lote aquela baixada, incentive o time, porque nós temos que ir para cima. O campeonato é isso mesmo, cada jogo é uma decisão, né? É, o Capa deve estar à disposição no domingo já para poder atuar na equipe, tá? É, e a gente realmente espera que possa reverter esse resultado de hoje aí com uma vitória, quem sabe, diante do Juventude lá no domingo. E as peças que o São Luís tem aqui, o senhor acha que com essas dá para ainda ir mais longe, ou o senhor acha que poderia ter jogadores com mais, diria assim, mais qualidade, tanto no sistema defensivo como também um homem de frente, um finalizador? É, a gente, na verdade, conseguiu montar uma equipe dentro das possibilidades que o clube tem hoje, é, a gente avaliou isso muito, é evidente que nós gostaríamos de trazer jogadores que com tecnicamente muito mais, com condições melhores, enfim, mas nós estamos fazendo aquilo que é possível fazer hoje com o Esporte Clube São Luís dentro da capacidade que a gente tem de contratação dos jogadores, né? Eu acho que o fato da gente ter mantido boa parte da equipe que atuou o ano passado, isso também é um ponto muito positivo, e eu acho que assim, ó, é um começo. Eu acho que a equipe ainda vai engrenar, né? O trabalho que tem sido feito pelo Paulo Henrique tem sido um trabalho muito bom. Nos amistosos, se conseguiu fazer uma boa experiência. Esse jogo aqui não pode ser um jogo que pode ser, vamos dizer assim, a gente não pode tomar ele como um parâmetro, né? Complicado, né, presidente? Das equipes do interior, à exceção do Juventude, e parece que o Ipiranga é o time mais difícil de todos, né? O Ipiranga sempre forma boas equipes, até porque eles têm como meta já para esse ano subir para a Série B, né? Eu acho que é uma equipe muito bem montada, é uma equipe que deve seguir dentro do campeonato aí com volume de jogo que eles têm, diante de todas as equipes aí, eles vão ter um grande sucesso durante o campeonato, sem dúvida nenhuma. Ok, obrigado, presidente Lauro Rosa, obrigado aí pela sua participação aqui na nossa transmissão. Gentilmente nos atendeu, sucesso. Eu agradeço também a vocês aí, que sempre acompanham o Rubro aí em todas essas jornadas aí, né? É sempre importante o apoio da imprensa, e eu acho que assim, isso nos aproxima e faz com que o torcedor também fique ligado aí nessa nossa grande campanha que nós vamos, quem sabe ainda, a partir de domingo aí, desencadear. Tá certo. Obrigado, presidente Lauro Haas, falando conosco aqui. Alex Frantz? O Paulo Henrique Marques já está posicionado por aqui. Vai começar a sua entrevista coletiva, então. A imprensa, nós vamos podemos começar essa entrevista com o Paulo Henrique. Paulo, nem vai ter pergunta. Primeiro, uma análise do que aconteceu nessa derrota 2-1 hoje. A gente enfrentou uma equipe bem posicionada, uma equipe muito boa tecnicamente, né? Estávamos com o jogo, acho que de uma maneira bem equilibrada, né? Saímos na frente no primeiro contra-ataque que tivemos, que era uma das coisas que a gente treinou bastante semana, que a gente ia ter muita transição. Tivemos três no primeiro tempo, né? Uma com o Jean rematando um cruzamento da linha de fundo do Ariel, a segunda com o Jean, recebeu pelo lado, deu um drible e aí chutou na mão do goleiro, né? Foi uma chance também, e depois do 1-1, nós tivemos uma chance claríssima, né? Com o João dentro da área pequena, né? E acabamos, por infelicidade, errando. Eu acho que ali poderia ter modificado o jogo, né? A gente não sabe, né? Daqui a pouco eles até conseguissem virar de novo, né? Mas nós íamos passar à frente de novo. E aí, logo em seguida, a gente tomou um gol num momento que a gente estava bem posicionado, né? E aí teve qualidade técnica do adversário, que soube mesmo a área. Muito
equipe, mas não sem criar muitos riscos. E nós também, por nossa parte, no segundo tempo não conseguimos criar também, porque eles também não se expuseram tanto como eles estavam se expondo nos primeiros 30 minutos. A postura do São Luís, Paulo Henrique Marques, por que ela foi defensiva a maior parte do tempo da partida? E quando o São Luís atacou, o São Luís conseguiu criar, né, mas o São Luís não conseguia atacar. Por que a postura muito defensiva e por que o São Luís não conseguia pegar a segunda bola? Primeiro que foi a gente treinou para isso, né? Treinou para baixar as linhas e contra-atacar. E tivemos 3 chances, né, no primeiro tempo. Isso é muito difícil, sair fora contra um adversário que tem qualidade e conseguir 3, né? Então, o nosso objetivo era, em termos, foi alcançado, né? E nós tivemos, volto a dizer, se a gente faz aquele segundo gol, quem sabe agora, né, seria uma outra conversa. E qual é a outra pergunta? Por que o time não conseguiu pegar a segunda bola? A gente tem que valorizar muito o adversário, né? Teve momentos do jogo que a gente baixou as linhas, a gente tirava a bola e ficava com ela baixa. No segundo tempo a gente adiantou um pouquinho, né? Principalmente quando a bola ia para a nossa área, essa segunda bola a gente tinha que estar um pouquinho mais para frente para pegá-la, porque no primeiro tempo eles jogavam, a gente tirava e ia de novo para o pé deles, né? Porque a gente estava bem posicionado. Se você pegar o segundo gol, por exemplo, nós tínhamos pelo menos 8 jogadores na marcação, né? Então foi muito mais mérito deles do que erro nosso. Pois é, justamente pela marcação, por estar bem posicionado, e mesmo assim o São Luís acabou sofrendo no jogo, né? Porque o São Luís jogou com as linhas baixas. Essa estratégia, Paulo, quando o time adversário tem mais de 75% de posse de bola, ela vai precisar ser revista para o próximo jogo? Cada jogo é um jogo, né? Agora nós vamos enfrentar uma equipe que tecnicamente é muito superior a nós de novo, né? Faz parte, né? A gente sempre fez assim no São Luís, né? A gente sempre baixou e contra-atacou, baixou e contra-atacou. Hoje tivemos, no primeiro tempo, volto a dizer, até depois do 1-1, que foi, acho que eles empataram aos 38, né? 37, e ainda aos 40 a gente teve a última chance claríssima de gol, né? Estava 1-1, teria dado certo, né? Então, e outra que a gente pegou um adversário que nos colocou para trás também. Às vezes tu tem que ser humilde e reconhecer que o adversário teve suas qualidades, né? Já estava mostrando isso, e a gente, por ter visto os amistosos, né? Eles ganhando do Concórdia, ganhando do Caxias, que jogavam assim, que tinham bastante qualidade do meio para frente. Então a nossa proposta era essa, contra-atacar, e é difícil tu conseguir num primeiro tempo mais de 3 chances reais, né? Não tem como, só tem que fazer. Se nós tivéssemos feito, quem sabe agora estaríamos falando diferente, né? E quem sabe no segundo tempo nós com o placar na frente teria tido pelo menos mais 3 ou 4. É que no segundo tempo eles continuaram com a posse, mas não se expuseram como eles se expuseram no primeiro tempo, buscando resultado. Depois do gol, chega a ser natural, Paulo, o São Luís recuar um pouco para que o Ipiranga se acertasse em campo e buscasse o empate? É normal, né? Porque é uma equipe de qualidade, né? É uma equipe que erra pouco passe, é uma equipe que muito, muito rodada, né? A gente sabia, porque a gente sabe a característica do Luizinho, né? A gente enfrentou Volta Redonda um ano e pouco atrás na Série C, lá em Volta Redonda. Volta Redonda teve bem mais posse que o Ipiranga, né? E a gente conseguiu, em contra-ataques, fazer o gol. Tanto que o segundo gol foi no fim do jogo, nós estávamos na nossa defesa e fizemos um contra-ataque, eles acabaram fazendo o pênalti e a gente venceu a partida. É lógico que o adversário saindo atrás vai te pressionar, né? Vai te jogar para trás, a não ser que tu tenha uma equipe como Grêmio, como Inter, como Juventude, que tu tem estofo, né, para aguentar um pouquinho e continuar jogando, continuar botando a bola no chão, mas geralmente tu acaba se retraindo, né, e buscando contra-ataque, que foi o que nós buscamos, né? Depois de 1-0, o Jean estava 1-0, né? O Jean cortou aqui e chutou em cima do goleiro. Daqui a pouco ele chuta um pouquinho para o lado, faz o segundo gol. E depois do 1-1 nós tivemos a mais clara dele, né? Eu acho que eles não tiveram uma situação assim como essa, né? Apesar de terem tido chance também, mas não tiveram uma como nós tivemos, né? Então, é o futebol. Às vezes tu cria e não faz, o adversário faz e aí tu perde o jogo. Antes do gol do São Luís, teve uma bola no travessão lá, e o São Luís no contra-ataque saiu e fez o gol de 1-0. Bom, Paulo, menos de 5 minutos você foi no vestiário depois que terminou o jogo. A gente sabe que você costuma demorar um pouquinho mais. O que foi dito no vestiário depois dessa
derrota, 2-1. E outra coisa, você pretende mudar peças que não funcionaram na partida de hoje? Não, cara, é muito, muito prematuro, né? O ano passado a gente estreou contra o Ipiranga e foi um desastre, né? O ano passado foi 3-0, poderia ter sido 4-5, né? A gente é bem consciente para falar isso aí, até porque o Ipiranga tinha uma equipe muito forte, muito bem trabalhada, com muita organização, com muito entrosamento, né? Hoje não, hoje foi mais aquilo que eu digo, às vezes tu vem jogar fora, tu precisa criar duas, três oportunidades e fazer. Isso é mérito também do adversário, né? E não só tu querer, por exemplo, agora, pô, a culpa foi só de... Não foi de ninguém. A nossa proposta de jogo, a gente sabia que teria menos posse pelo jeito que o Ipiranga joga, pelos jogadores que tem, né? O Ipiranga fez uma boa equipe, o Luizinho tem muita experiência, o Luizinho conhece muito jogador lá de cima, trouxe, né? Conseguiu trazer os jogadores pelo fato do Ipiranga ter um campeonato depois que é muito, muito bom de se jogar a Série C, né? Eu fiz quase todo o campeonato aqui no Ipiranga, o jogador quer jogar a Série C, se ele não consegue na B, ele corre atrás da C, né? Então, por isso ele conseguiu fazer uma boa equipe. E é isso, cara, é isso. Eu acho que não dá pra... A gente sabia que era bem difícil, né? A gente sabia que era difícil, a gente teve uma proposta de jogo, até tivemos sempre... Eu estaria muito, muito frustrado se a gente viesse aqui e não criasse nada, né? Ficasse o Ipiranga o tempo todo com a bola e a gente não tivesse dado um chute no gol deles, né? Mas a gente, principalmente no primeiro tempo, no segundo tempo a gente não conseguiu, até o jogo foi um pouquinho mais equilibrado, eles mais com a bola sempre, né? Mas não é sempre que pegar os scouts aí, o Barcelona tá sempre com a bola, né? E tem perdido muitos jogos, então não é a garantia de... E a gente tenta também, né? A gente trabalha para isso também, mas às vezes pega um time que consegue fazer e você não consegue. Ah, no vestiário não, conversamos rapidamente ali, bola para frente. Daqui 3 dias já tem outro jogo, né? Não tem nem como treinar, não tem nem como é só descansar eles, porque o nosso jogo, infelizmente, foi na quinta-feira, né? Quem jogou na quarta tem um dia a mais, no caso a Juventude, né? Nós temos que continuar com a mesma dedicação, mas agora é descansar corrigir algumas coisinhas, e nós vamos jogar na nossa casa, só que contra um adversário complicadíssimo, né? Um adversário que perdeu um jogo que não era para perder, né? Foi muito melhor que o Inter no primeiro tempo, o segundo em dois lances muito técnicos e muito da individualidade do Inter, perdeu o jogo, tomou 2 gols em 7, 8 minutos e acabou o jogo, né? E depois, numa bobagem do Inter, acabou descontando, né? Mas o jogo era para ter sido no primeiro tempo do Juventude, ter ganho o jogo, as melhores chances foi do Juventude, Daniel fez muitas defesas, e aí o Inter, na qualidade, conseguiu em 2 lances vencer a partida, e é assim, e não está tudo errado no Juventude, né? Para mim, o Juventude foi um jogo que não merecia ter perdido. Voltando a falar do jogo do São Luís, Paulo, o gol do São Luís sai pela beirada, né? Sai pela beirada na jogada do Jean Dias, cruzamento, Ariel arremata, faz o gol. O gol que o João Vieira perde é no corredor, jogada do Lucas Carvalho, vem para o Jean Dias, cruzamento, o João Vieira perde debaixo dos paus. O Lucas cruzou, exatamente. O Juba cruzou, exatamente. Eu gostaria que você analisasse esse sistema de jogo e analisasse também a postura de Regis e João Vieira no meio. E o centroavante, essa posição, o matador, por que o São Luís não conseguiu criar a jogada e fazer o Juba fazer gol na frente? Pois é o que eu digo, mas nós criamos 3, né, cara? Se contra a Juventude a gente criar 3 igual hoje, vivas, tá ótimo. Não precisa mais, porque nós não somos o Grêmio, o Inter. O Inter, fora os 2 gols que fez contra o Juventude, não criou, não teve mais... Me diz uma jogada mais que o Inter teve cara a cara com o gol. E é difícil, gente. O jogo é marcado. Então, se tu criar... Se contra o Juventude nós conseguimos criar 3 cara a cara com o gol do Nol, eu tô muito satisfeito. Agora, fazer ou não fazer é do jogo, né, cara? Às vezes tu faz, às vezes tu não faz. É o que aconteceu do Juventude. O Juventude criou muito no primeiro tempo e não fez, e acabou perdendo o jogo. O Inter teve 2 chances, e aí a qualidade dos atletas definir o jogo. Então, fico muito satisfeito se no jogo contra o Juventude a gente conseguir criar 3 chances na cara do gol de novo. Você ressalta a questão da criação de jogadas que houve hoje à noite, efetivamente. Mas a produção defensiva, São Luís levou 9 escanteios e fez apenas 1 no finalzinho do jogo com o Jonathan ali, Paulo.
Isso, mas para tu ver, nos nove, a defesa muito bem postada, que eles não cabecearam nenhuma vez no nosso gol, né? Eu não sei se estou enganado. Jefferson agora no final. Não, mas não foi escanteio. Não foi escanteio. É, nos escanteios, então é um ponto positivo, né? Que o ano passado a gente sofreu, né, com a bola parada. Hoje eles tiveram muitos escanteios e nenhum deles cabecearam para nosso gol. É, a gente fica muito satisfeito com essa produção aí também. Paulo, o que preocupa mais, o resultado ou o desempenho da equipe? Não, o resultado, né, cara? O resultado, a gente sabia que ia ser difícil. E a gente teve chance, né, cara? A gente teve chance. Ah, daí tu me diz, o segundo tempo ia sofrer muito. Ia sofrer. Mas faz parte, é o gauchão. Tu vem jogar fora, tu sofre mesmo, cara. Se tu pegar o jogo ontem do Aimoré e Brasil, o Aimoré teve... O Brasil teve chances de vencer a partida. E eu assisti a entrevista do Lacerda no final do jogo, ele tava comemorando e disse, não, cara, nós não perdemos dois, a gente ganhou um hoje. A gente ganhou um. E é assim, a gente, o desempenho foi muito melhor que a nossa estreia do ano passado, não tem nem comparação, né? Porque o ano passado, além de tomar os 3-0, que poderia ter sido mais, a gente não criou nada, né? O adversário chutou 15 vezes contra a nossa goleira, né? E a gente não criou nada. Só criamos no primeiro minuto de jogo, que daí o Hugo acabou errando o pênalti. Mas hoje não, a gente veio aqui no Colosso da Lagoa, sabendo o campo muito diferente do nosso, né? Todo mundo vai sofrer. O Ipiranga muito provavelmente vai fazer uma boa campanha de novo, né, cara? E então, assim, a gente fica triste pelo resultado, né? Que tivemos a oportunidade, né? Pô, se tu faz todo o primeiro tempo, eles fazem 1-0, faz 2-0, daí tu acha um gol ali. Não, mas nós fizemos 1-0, tivemos a chance de fazer o segundo, eles empataram, a gente teve uma chance claríssima de fazer a virada, né? Não quer dizer que a gente ia vencer, mas teria feito 2 gols, né? Eles teriam que fazer 3 para ganhar. Você já disse que cada jogo é um jogo e que cada equipe é equipe, e para cada adversário você vai jogar de uma forma diferente. Jogou com as linhas baixas, propondo a defesa e saída no contra-ataque em jogadas rápidas. Como é que vai ser a postura do São Luís contra o Juventude em casa, Paulo? O que fazer para remobilizar essa equipe e buscar esses 3 pontos que você mesmo acabou de falar? O campeonato é difícil, o campeonato é curto e o São Luís perdeu o primeiro jogo. Remobilizar não tem nada a fazer, né, cara? Não tem, não precisa isso. Né? Os jogadores estão cientes do trabalho que fizeram, sabiam que era bem difícil, né? Assim como é para o Ipiranga também. O Ipiranga teve que correr muito para nos vencer, né? E agora o próximo jogo é muito cedo para pensar e falar do próximo jogo. Eu sei que a gente tem 2 dias agora para descansar, né? Sexta e sábado, e pegar uma equipe fortíssima, né? Mas cara? A estratégia vai ser diferente. Não sei porque eu volto a te dizer, como é que eu vou te dizer agora? Nem pensei, nem sei. Não tem como eu dizer agora, né, cara? Eu sei que a gente vai pegar uma equipe melhor que essa, né? Então, e depois a gente deve pegar uma equipe melhor que a do Juventude, né? Então, a nossa vida não é fácil, mas para os outros também não é. A gente tá bem confiante no que está fazendo aí, sabia que a nossa tabela sempre é ruim, né, cara? É sempre complicado para o São Luís, desde quando eu comecei aqui. Os 2 primeiros anos foi contra a dupla Grenal, 1 ano foi contra o Grêmio, o segundo foi contra o Inter, né? Sempre foi complicado, né? E a gente sempre sofreu, e temos que aprender a sofrer e continuar o nosso trabalho e saber que estamos fazendo um bom trabalho. Os jogadores sabem disso, né? Tem confiança e nos preparar. Temos que ser melhor, fazer mais ainda, né, contra uma equipe mais qualificada, né, que perdeu a primeira rodada também, como nós, né, eles estão perdendo 2-1 também, perderam em casa, né, mesmo jogando bem. Eu acho que o resultado não foi justo, né, a vitória do Inter, mas é o futebol, quem faz ganha o jogo. Muito bem. Do Esporte Clube São Luís para o Ipiranga de Erechim, eu não sei quem está no comando, Keller, Alessandro. Eu tenho uma coisa que eu discordo do Paulo, né? Ele disse que quando o Ipiranga empatou o jogo 1-1, o São Luís teve uma oportunidade com o João Vieira muito viva. De fato, aconteceu. Só que quando estava 0-0, o Ipiranga quase marcou o gol numa bola no travessão. Ô, Alex, assim, dá pra entender, Alex? Alô, oi, Alex. Tô ouvindo. Agora sim. Dá para entender, Alex, a postura do Paulo, a ideia dele, né? Porque
você tem que valorizar a equipe, a primeira partida, ninguém vai fazer terra arrasada, era um adversário muito complicado, Ipiranga. A pergunta que era, o que preocupa mais? O desempenho, o resultado? O Paulo disse, o resultado e tal, né? Ele tem que fazer essa administração externa. Agora, internamente é óbvio que ele enxergou os problemas que o São Luís teve. O São Luís passou a noite inteira, no máximo, fazendo ligação direta para os seus atacantes e não encontrou quase nunca os seus atacantes. Todos eles estavam... A proposta de jogar com as linhas baixas é válida, não tem problema nenhum dessa maneira. Mas contra uma equipe como o Ipiranga, que fica muito tempo com a bola, que faz um jogo de troca de passes o tempo inteiro, que cansa Alessandro, o adversário. Oi, Keller. Vou repassar para ti, então, antes de tu concluir essa linha, tem um comentário do Fábio Bertoldo aqui na nossa live. Vamos lá. Ele diz assim, acho que essa derrota põe na conta do técnico. Quando o São Luís estava ganhando, faltou a percepção de acrescentar o meio-campo ou até mesmo da zaga. Como é que você entende isso dentro disso que você estava comentando? Olha, Keller, eu acho que essa questão de que o treinador faça essa leitura depende muito do adversário também, né? O adversário era um adversário complicado, é um adversário bem complicado, mas eu não sei também o que o Paulo poderia fazer em termos de material humano. Ele tem trabalhado, e aí o Alex vai me confirmar, né, Alex? Treino não está dando para assistir, para acompanhar ainda, né? E faz falta essa pressão, essa cobrança da imprensa estar junto para ver o treinamento, quem está bem no treinamento, quem não está bem no treinamento, enfim, essa situação é importante, por isso que tem que ter o acompanhamento. Eu acho que a leitura de jogo do Paulo talvez poderia ter feito uma substituição um pouco antes. Não gostei da entrada do Misael deslocado, pelo Misael tomou assim, um calor terrível, né, nesse lado direito, nesse lado esquerdo aqui no lugar do Marcos Goiano. Talvez pudesse simplesmente ter entrado o Germano, mas aí também a gente não sabe até que ponto o Germano está adaptado a jogar como lateral, né, embora ele faça essa função. O fato é que o São Luís hoje, o Paulo faz a referência a crescer em relação ao desempenho do ano passado, mas se esperava um pouco mais do São Luís, né? Porque ano passado foi horrível aquela estreia, mas se esperava um pouco mais e que o São Luís não fosse tão subjugado, né? Tão dominado como foi no partido de hoje. Você esperar assim, mas se tivesse feito o gol, né? O Ceno entra em campo. Senão é o que o Alex falou aí, né? Daí aquela bola na trave também poderia ter sido diferente. 9 horas e 25 minutos. Alex. Desculpa, cara. Eu só queria checar se o Alex está nos ouvindo nesse momento. Frentes, qual a situação aí embaixo, Frentes? Frente sumiu. E tem gol da Argentina nas eliminatórias para a Copa do Mundo. A Argentina abre o placar para cima do Chile, 1-0 nesse momento. O Uruguai também abriu 1-0 para cima do Paraguai. O gol do Uruguai foi marcado pelo Suárez aos 5 minutos do segundo tempo, Alex Frantes. Keller, tentar ouvir aqui o técnico do Ipiranga, Luizinho Vieira. Estou chegando bem aí, Keller? Está chegando. Vamos lá então, professor. Análise da vitória, desempenho bom da equipe do Ipiranga. Boa noite. Boa noite, Alex. Grande prazer, né? Eu também defendi a camisa do São Luís. Passagem rápida, mas foi marcante, até pela cidade que eu gostei muito. E também por ser a cidade do meu amigão Paulo Baia. Jogo difícil, né? Porque o Paulo conhece bem até o Ipiranga e o futebol gaúcho. Times na parte defensiva também, sempre muito agressivo em relação a essa marcação. Alex, está cortando um pouco, tem como se posicionar melhor um pouco aí? Equipe. Acho que o Alex está debaixo das cabines. Vou gravar aqui, cara. Isso, manda gravar do que a gente roda. O Alex, Keller, eu vou deixar só o Olavo fechar aqui a parte dele aqui com os patrocinadores da jornada e daí ficamos nós aqui, eu, você e o Alex, para finalizarmos aqui o nosso Progresso Esporte Clube. Vai lá, Olavo. Tá certo. Tá aí, portanto.
no Colosso da Lagoa, nesta noite de quinta-feira. Jornada esportiva pela Rádio Progresso de Juí, para Empreiteira e Pedreira Tabiri, em nome de Vencal Calçados, Agro Center Mauã, Supermercado e Atacarejo Cuxac, Posto 15, Ouro e Prata, Erva Mate Douradinha, Retífica Repner, Mediadeira Transporte, Otoneri Terraplenagem e Nova Assistência Técnica, Central da Construção, Perconte Escritório Contábil, Sicredi, gente que coopera, cresce. Citycar Aluguel, a maior locadora gaúcha. Com a escolha do craque do jogo, Sabor da Serra Pizzaria. Farmácia Diana, Le Checker, 74 anos, cuidando da sua saúde, da sua visão. Craque do jogo hoje pelo São Luís foi Jean Dias. Em nome de todos, com o São Luís perdendo fora de casa na sua estreia no Campeonato Gaúcho. A narração foi de João Olavo Vieira, os comentários de Alessandro Reck. Nas reportagens, o Alex Frantz, no plantão Kedri Stegres. A mesa de áudio e central técnica do Robson Rieger. A equipe técnica e de esportes da Rádio Progresso de Juí agradece a você, torcedor, que nos acompanhou. Mas fiquem ligados, porque na repercussão do jogo do São Luís fora de casa, derrota do São Luís para a equipe do Ipiranga, você acompanha agora no Progresso Esporte Clube, comandado pelo Keller Stegres. Tudo bem, agora 21h29, 21h29, vamos no pós-jogo então. O Alex Prantes nesse momento está fazendo a entrevista lá, né, com o técnico Luizinho, a gente repassa aqui enquanto